Oi, bom dia a todos. Eu gostaria, primeiramente, de agradecer imensamente a presença de todos vocês aqui. Vai ser de fundamental importância essa interatividade e a participação de vocês aí na elaboração do produto final da comissão, que o nosso relator está encaminhando muito bem. Então, em havendo o número regimental, declaro aberta a 8ª reunião da Comissão de Juristas responsável pela elaboração do anteprojeto de lei geral do desporto. Informo que esta reunião será realizada em caráter interativo, com a possibilidade de participação popular. Por isso, as pessoas que têm interesse em participar com comentários ou perguntas podem fazê-lo pelo meio do portal e-cidadania, no endereço senado.leg.br/e-cidadania e do Alô Senado, através do número 0800-61-2211. Conforme convocação, a presente reunião destina-se à realização de audiência pública para debater os temas Sistema Nacional do Esporte e Financiamento Público do Esporte. A primeira mesa será realizada com a presença da senhora Cássia Damiani, que presidiu a Comissão do Ministério do Esporte para a elaboração de anteprojeto de lei de diretrizes e bases do esporte. E, na sequência, serão convidados para a mesa os representantes do Tribunal de Contas da União e dos Fóruns Nacionais dos Secretários Estaduais e Municipais de Esporte e Lazer, além do deputado federal, representante da Comissão do Esporte da Câmara dos Deputados. E na parte da tarde será realizado debate com representantes dos comitês olímpicos e paralímpicos, além de outras entidades listadas na pauta de hoje. Então, para dar início aos trabalhos, eu convido a senhora Cássia Damiani para compor a mesa e darmos início aos trabalhos. Você vai falar mesmo? Eu vou passar a palavra ao nosso relator, o doutor Vladimir, para que ele possa fazer inicialmente uma exposição aos senhores convidados. Bom dia, presidente. Bom dia aos demais membros aqui presentes, nossos convidados, assessoria do Senado. Eu queria somente dizer da expectativa nossa com relação à reunião. A professora Cássia, que já compõe a mesa, felizmente vai abrir os trabalhos com o que já foi produzido pelo Ministério do Esporte. Então, a primeira audiência pública já recupera um trabalho que estava sendo realizado no âmbito do Executivo. A ideia da relatoria, e que foi aprovada pelos demais membros desta Comissão de Juristas, é, antes de apresentar o seu relatório, ouvir todos os setores envolvidos com a área esportiva no nosso país, sejam entidades, sejam especialistas que foram convidados através de requerimentos apresentados pelos membros e aprovados aqui no âmbito da comissão. E, portanto, a dinâmica será, como o nosso presidente já anunciou anteriormente, de abertura para que as pessoas possam trazer as suas demandas, sejam das entidades, sejam suas visões acadêmicas, científicas sobre o tema, e isso tudo vai estar sendo relatado e apresentado aos demais membros através do relatório final que eu devo apresentar já agora no mês de novembro. Então, essa é a nossa vontade, esse é o nosso desejo, né, no transcorrer desses 4 dias de audiência pública que vão até a próxima terça-feira. Então, é isso. Muito obrigado, professora Cássia. Obrigado, presidente. Ok. Na sequência, então, eu passo, concedo a palavra à doutora Cássia para que ela possa fazer a exposição que se preparou. Ok. Obrigada, presidente Marcos. Vladimir, doutor Vladimir, companheiro de longas batalhas no mundo do esporte aí, que pudemos vivenciar na construção da política pública, desde a instituição do Ministério do Esporte até agora. É um prazer tê-lo aqui também como relator. Eu venho acompanhando os trabalhos atentamente dessa comissão e de outros movimentos também junto à Câmara e ao próprio Ministério do Esporte por termos abraçado esse campo institucional desde a criação do Ministério, na estruturação das 3 conferências nacionais, que eu já faço a referência aqui
a origem do nosso trabalho para presidir o grupo do Sistema Nacional de Esporte, que foi um grupo amplo, com a participação da sociedade civil organizada, de gestores estaduais e municipais do esporte. Estamos aqui, inclusive, com os dois presidentes das organizações, né, tanto do Fórum Nacional de Gestores Estaduais do Esporte e a ABSMEL, que é a Associação Brasileira de secretários, gestores também de esporte e lazer no Brasil, participaram ativamente dos debates dessas conferências e do extrato dessas conferências também participaram da elaboração desse primeiro projeto, que, na verdade, é um conjunto de reflexões. A gente procurou dar completude para os trabalhos, para que todos os aspectos necessários enquanto conceito e conteúdo de um sistema, de uma estrutura sistemática e complexa, bebendo na fonte de outros sistemas nacionais, como o da saúde e o SUS, no caso, e o SUAS, que são sistemas únicos, o Sistema Nacional de Educação e o Sistema de Cultura, que, principalmente o de Educação, joga uma similaridade com a estrutura do Sistema Nacional do Esporte, por ter a sua relação com as unidades federativas de forma autônoma e independente. E também bebemos na fonte de sistemas internacionais. Então, eu gostaria de iniciar dizendo que esse projeto foi fonte de estudo, um diagnóstico nacional do esporte que fizemos. Estudamos as leis anteriores, a primeira legislação que fundou o próprio Conselho Nacional do Desporto, depois 75 com a alteração. Toda a estrutura dos sistemas nacionais foram levantados, estudados na exaustão, com todas as resoluções e dispositivos e normativos federais, nacionais e estaduais. Ao chegarmos, então, na última estrutura de lei, esse diagnóstico também ele durou um período, teve a participação de especialistas, inclusive o professor Álvaro Melo Filho, que é vice-presidente dessa comissão. Infelizmente, ele não pôde estar aqui, que está adoentado, né? Mas, a partir dessa estrutura, nós chegamos a um objetivo. Então, enquanto preceitos, esse grupo amplo, com forte representação na sociedade civil, baseado nas resoluções das conferências anteriores, baseado também nesse estudo sobre os sistemas existentes e o conceito de esporte, chegamos à conclusão de que ele não é um sistema de característica federal, como o sistema de cultura. Ele é um sistema amplo, por adesão. E esse é o grande objetivo desse sistema. Ele não está ensimesmado nas modalidades esportivas e a forma de visualização tem nexo amplo com as outras áreas de conhecimento numa visão intersetorial. Então, tornar o Brasil uma nação esportiva é mais do que tornar o Brasil uma potência esportiva, que você remete ao fato de resultados em quadra. Aqui, ou em competições internacionais. Aqui a visão é muito mais ampla, é um sentido de aprofundar a democratização do acesso ao esporte para toda a população. E aí, com essa visão de reforço de afirmação de que não haja obstáculos para a inserção de classe social, equidade de gênero, cor e etnia. Então, essa preocupação com a territorialidade, com as diferenças individuais, as condições coletivas e o grande salto qualitativo desse sistema é que ele fosse pensado no esporte para toda a vida e para todos. Esse é o primeiro aspecto que a gente bebeu muito na fonte internacional, porque, independente da matiz política dos países, a grande essência desses países que têm uma grande, uma
uma massiva participação da sociedade no esporte, elas buscaram aprofundar a democratização do acesso e partir da escola, principalmente. Então, o objetivo desse sistema é pegar este largo espectro do esporte ao longo da vida e, ao mesmo tempo, aprofundar a potencialidade que tem o país da base até a performance dos atletas que estão galgando aí resultados esportivos. Então, esse é o cerne do sistema. E para aprofundar no que nós entendemos como esporte, fomos também visitar o que há de mais avançado e a tendência internacional de se chegar a um consenso do que é o conceito de esporte. Então, o conceito de esporte que abraçamos, ele vai para além das modalidades esportivas com regras estruturadas internacionalmente. Nós buscamos ampliar, conversando com o conceito do Conselho Europeu, e fizemos uma análise das concepções no Brasil e chegamos a esse espectro que está aqui também, amplo, que aborda um conjunto de práticas corporais, atividades físicas, organizadas esportivamente também, ou seja, a cultura corporal passa a ser o objeto desse sistema na compreensão do que é o esporte e as suas repercussões nos aspectos econômicos, porque os grandes eventos, inclusive a infraestrutura, um grande investimento mostrou que o esporte traz dividendos para o país, inclusive na formação, na capacitação humana, e esses aspectos econômicos são extremamente importantes, educacionais, da saúde, principalmente numa visão mais de promoção e prevenção do que de tratamento, e do bem-estar em geral, buscando seu leque de conhecimentos para impactar nas relações sociais e nos resultados esportivos, porque é a essência ensimismada de um sistema que se diz do esporte. Bem, então, em síntese, esse sistema, o que traz de novo? Ele não é um sistema estruturado de forma fechada, como nós vimos, nós vamos deixar aqui a apresentação, com a estrutura toda da esquemática do que nós estudamos dos sistemas anteriores, né, sistemas esportivos estruturados anteriormente. A Lei Pelé, que nós apelidamos carinhosamente, de 98, sofreu muitas alterações e ela não tem uma estrutura hoje que demonstre um corpo orgânico e que abrace todas as idiosincrasias das entidades do terceiro setor, por exemplo, que avançou muito. Nós temos mais de 300 entidades organizadas nesse setor. Não abraça também o papel objetivo dos estados, da União, dos municípios, podendo sombrear e redundar em atividades, recursos. E também nós achamos que ele não tem um foco central hoje. Conversar o esporte, como se chama as manifestações esportivas, do educacional, do de participação e do alto rendimento, que foi, inclusive, definido para se estabelecer as diferenças de investimento ou de financiamento do esporte, não deixa claro também qual é o grande foco. Dessa forma, a concepção, e eu gostaria de chamar a atenção para esse fato aqui, é um sistema aberto, articulado, regulatório e com visão integrada. Visão integrada porque não se faz esporte de alto rendimento se você não tiver uma articulação, primeiro, com as entidades de prática e as entidades de administração do esporte e com as entidades governamentais. Você não faz se não tiver uma visão integrada com o aspecto da escola. Você não faz se você não tiver com o aspecto da organização comunitária. Então, a Política Nacional do Esporte deu um salto qualitativo muito grande a partir da sua instituição em 2005 e aprovada em conferência em 2004. E as bases disso nos deu condições de analisar essa visão integrada do sistema. É regulatório por quê? Porque nem em todas as instâncias o Estado pode interferir. O Estado tem os seus limites em relação à sua interseção e intervenção em relação à iniciativa privada, por exemplo, e o terceiro setor, mas você pode trabalhar com grandes marcos legais que trabalham um pouco a regulação no desenho desse sistema. Então, aqui o objetivo é definir claramente
por adesão, quer dizer, tanto as entidades quanto os órgãos municipais e estaduais que quiserem acesso a recursos públicos, terão que aderir a esse sistema e, para isso, terão que cumprir algumas normas. Isso é uma boa novidade, porque hoje não há contrapartida, contrato de governança, não há qualquer tipo de vínculo que se busque uma relação por resultados no sistema. E quando você não tem isso, você não tem controle sobre os pontos de um plano decenal, por exemplo. Então, o sistema e o plano decenal devem conversar em cima dessa perspectiva de adesão e alguns aspectos que são mensuráveis. A outra coisa que é importantíssima na concepção desse sistema é que ele é um sistema colaborativo, porque para você garantir o acesso amplo da população brasileira, ser uma nação esportiva, que você eleve ou reduza o número de sedentários, você precisa de ter uma colaboração da iniciativa privada, do terceiro setor, de todas as instâncias do governo público articulados convergindo para um único fim. E porque você tem que trabalhar um aspecto que é da infância, depois da adolescência, e aí da fase da juventude, que é central na formação, inclusive, e na definição da continuidade da carreira, se for uma opção para ser atleta, ou de prática para toda a vida no âmbito competitivo, ou prática para toda a vida no âmbito mais de lazer e por opção de manutenção da saúde. E esse esforço colaborativo, ele busca romper com as assimetrias regionais, cada um com as suas características. Ninguém quer pasteurizar nesse sistema o acesso à prática de forma semi-estruturada, mas você precisa, respeitando as diferenças, as desigualdades regionais, tem que ser enfrentadas. E, por último, fazer dessa nação esportiva tem um aspecto central, que é a sustentabilidade desse processo. E a sustentabilidade se dá por meio de um sistema dentro de uma política nacional de financiamento. Dessa forma, chegamos a um modelo que bebemos muito também no modelo canadense e alguns países baixos da Europa, porque são aqueles que mais se debruçam em pensar e solucionar os problemas relacionados à baixa adesão da população na atividade física ou nas atividades esportivas, e se preocupam também com a vinculação desde a infância da criança com o esporte e a escola. E esse modelo, ele também se baseia no Canadá, que está começando a repercutir em alguns países da América Latina, E países que, da Europa principalmente, que têm feito um esforço muito grande em debelar e enfrentar o problema do sedentarismo e da obesidade infantil. Claro que isso é uma visão mais funcionalista de cada país. Para o Brasil, como nós estamos aí com uma década de avanços por conta dessa política que foi definida pelo governo Lula e Dilma, de apostar nos grandes eventos como uma forma de alavancar, de acelerar políticas públicas, nós temos que aproveitar isso para ter legados no âmbito do esporte. E os legados no âmbito do esporte só podem se reverter na ampliação da prática esportiva, buscando condições de estruturação física, de políticas sólidas inclusive, que virem espectros no âmbito legal, né? Neste grande leque, ele tem que ter uma grande avenida legal consolidada. Ou seja, uma visão de política estruturante, senão os programas também eles vão se esvaindo conforme a vontade governamental. Essa foi uma das grandes prerrogativas desse sistema, é tentar dar garantia e base para aqueles programas e sistemas que já foram experimentados, que poderiam ser considerados piloto para uma alavancagem mais global. Ou seja, daqui para um aspecto de 10, 20, 30 anos, para que o Brasil se torne essa nação esportiva. Ou seja, tenha resultados, como nós obtivemos um salto qualitativo agora nas Olimpíadas, resultados, mas também que nós tivéssemos políticas que pudessem avançar na diversidade, você poder acessar tanto em comunidades quilombolas, indígenas, e cidades de pequeno porte, médio, grande porte,
esporte para a prática esportiva. E principalmente debater o papel da escola na formação esportiva. E aqui eu queria remeter ao modelo. Nós, então, fundamentados no Sistema Nacional de Saúde e Educação, como havia dito no início, buscamos organizar o sistema em três níveis claramente definidos. Hoje nós temos manifestações que definem basicamente o financiamento, com algumas características que às vezes se confundem. Por exemplo, o esporte educacional. Esporte educacional, embora na sua descrição ele evite a hipercompetitividade, nós sabemos que o esporte escolar ele é altamente competitivo, principalmente o esporte universitário, que até em âmbito profissional são atletas que inclusive jogam e praticam as modalidades fora do Brasil, que são arregimentados para o Brasil para poder competir e ter resultados mais impactantes de alto rendimento, até para poder disputar espaço nas universidades. Então, discutir educacional sem você romper com essa dicotomia que nós entendemos ao estudar o sistema, que ela é falsa, ou seja, se ela é educacional, ela não envereda para o alto rendimento, é um pressuposto que falseia essa relação de unidade metodológica. Então, esse caminho do esporte pela escola, ele pode, como nós entendemos ali, chamado um livro Formação Esportiva, ele pode preparar a base do esporte, tanto para que aquela criança que participe desses serviços que estão definidos ali em azul, vivência esportiva, fundamentação esportiva e aprendizagem da prática esportiva, e não muito, que não evolua muito por idade, mas por saltos qualitativos, pela aprendizagem e a prática, mediada inclusive pela vida cotidiana do fazer escolar, ele é capaz de adentrar ao alto rendimento, que é o outro nível, que é chamado excelência esportiva, que também não tem uma ruptura por idade, depende da modalidade. Se for natação e ginástica, ele pode enveredar mais cedo, ele pode atingir a aprendizagem da prática esportiva e enveredar naquele outro nível, outro serviço do nível excelência esportiva, que já começa a se organizar na lógica do esporte de alto rendimento. Então, nós não estamos vendo esse sistema interrompido por fases e etapas. Ele não é etapista, mas ele vê em espiral o salto qualitativo da aprendizagem. Também essa criança que participe da formação esportiva, mais arraigada na escola, ele poderá participar do esporte como lazer ou atividade física, como um hábito para toda a vida. Então, o conceito muda quando você atribui níveis. E quando nós pensamos nesses níveis, excelência esportiva, formação esportiva e esporte para toda a vida, eles não são excludentes entre si. Por exemplo, um atleta de alto rendimento que é expulso naturalmente da pirâmide, tanto é que ela está deitada, é um quadrilátero. Se você colocar essa imagem em pé, você vai ver que tem hierarquia também. Porque o alto rendimento, ele é piramidal e excludente naturalmente. Agora, esse atleta que já foi eliminado da primeira fase do aperfeiçoamento para o alto rendimento, ele não está mais dentro do ranking para se tornar um atleta de ponta. Ele pode continuar no sistema, numa faixa do esporte para toda a vida chamada esporte competitivo para toda a vida. Ou seja, são aqueles que competem nos seus clubes, competem nas ruas, corredores de rua, competem na escola, mas não com todas as regras, organização esportiva nacional e internacional, mas eles não estão dentro da cadeia, da estrutura do alto rendimento para obtenção dentro da estrutura que nós chamamos hoje, chama-se Sistema Nacional do Desporto, que é dentro das confederações, federações e o Comitê Olímpico ou Paralímpico. E a outra é o esporte para toda a vida, se você não está mais competindo regularmente e quer fazer suas caminhadas, ir para a praia, fazer surf ou qualquer outra modalidade não olímpica, futsal, e organiza-se na sua própria comunidade, mas está fazendo para toda a vida. E se você também é acometido de algum acidente, é um atleta de alto rendimento, esse sistema que vê o esporte para toda a vida tem um serviço chamado aprendizagem esportiva de jovens e adultos, ou seja, quem entra tardiamente ou quem precisa de uma adaptação para uma nova modalidade. Por exemplo, o tiro é uma boa exemplificação disso. Então, esse sistema ele é visto assim, de forma integrada e orgânica.
Os princípios desse sistema, como nós dissemos, dentro do objetivo, já tem alguns sinais desses princípios. Nós resgatamos da Política Nacional de Esporte de 2004, que foi fruto da primeira Conferência Nacional de Esporte, que são os grandes eixos que desses princípios, que estão comprometidos com uma visão maior de sociedade, porque o esporte ele não está separado da estrutura da sociedade. Então, ele está no cerne para resolver a questão de ser um direito social que o Estado tem o dever de cumprir. Ele ainda não foi materializado, ele está a caminho, temos sinais importantes, avançamos mais do que menos. Agora nós temos um grande desafio aí para enfrentar nessa próxima década. A questão da reversão do quadro de injustiça e vulnerabilidade social, o esporte ele está inserido nisso, não porque mecanicamente, de forma funcionalista, ele estando praticando esporte, ele deixa de estar na rua praticando crimes, isso daí é uma visão inclusive muito reducionista, mas num conjunto de políticas de moradia, saúde, educação e esporte, lazer, você tem condições de construir um outro universo do mundo do trabalho, do mundo da inserção dessa criança, desse jovem adolescente. E a questão da universalização é como um centro desses princípios, porque as políticas focais, elas são importantes para determinado momento no país, mas a universalização do acesso deve ser perseguida segundo os princípios que nós estamos defendendo aqui, de forma democrática, com participação social. Então, nós resgatamos esses princípios. As diretrizes, aqui eu diria que é o centro naquela modelagem que a gente acabou de mostrar, né, da vivência, da formação esportiva, esporte de excelência e a esporte para toda a vida e para todos, nós resgatamos essas diretrizes. Então, essas diretrizes para nós, doutor Vladimir, o senhor que é o nosso relator desse trabalho importante, presidente Marcos, para nós essas diretrizes, elas conversam exatamente com o conteúdo, vamos dizer, com a musculatura, a compleição esse sistema. O acesso ao esporte para todos, a questão da inclusão social, levando em consideração as comunidades tradicionais, população indígena, pessoas com deficiências e necessidades especiais, que no esporte a gente encontra muito. A questão da equidade de gênero é uma das diretrizes imprescindíveis para você conseguir ampliar, inclusive, influenciar na educação da família, na educação da como a mulher trata isso. Ela é excluída pelo Diagnóstico Nacional de Esporte. Nós observamos que a mulher tem uma baixíssima participação no esporte, mesmo que estimulada ou na escola, existe uma barreira, e isso contribui para um elevado número de sedentários no Brasil. Então, equidade de gênero, nós temos países como os Estados Unidos, que a partir de 1970, com o Title IX, conseguiu equalizar os valores de investimento entre homens e mulheres no esporte. Ele deu um salto qualitativo em resultados, inclusive, de adesão feminina ao esporte, que ampliou até a capacidade delas de profissionalmente nas suas carreiras e enveredarem para outras carreiras, não só as carreiras tidas como femininas, como a medicina, a engenharia, etc., que elas passaram a assumir por conta da inserção no esporte, de forma mais, vamos dizer, legalizada. Então, isso é importante. Financiamento e legislação tem que andar muito em conjunto. E a questão da infraestrutura, que é extremamente importante, principalmente para o olhar do Estado, é garantir condições de mobilidade e dessa infraestrutura em funcionamento, com políticas de ocupação. As outras diretrizes aqui conversam com as primeiras, que não tem como você ter acesso para todos e com essa qualidade se você não tiver capacitação dos recursos humanos. E essa capacitação, ela deve ser feita de forma descentralizada, mas dentro dos princípios de formação inicial e continuada, principalmente com o Conselho Nacional de Educação, que aponta diretrizes para isso na área do esporte, da educação física, inclusive, que é a disciplina acadêmica que cuida, inclusive, do esporte como sendo o seu conteúdo mais desenvolvido. Fomentar o desenvolvimento científico e tecnológico. Nós vimos aí com esses grandes jogos como é importante você ter os princípios científicos e tecnológicos, inclusive para novas metodologias de materiais, de trabalho, e isso na escola, e isso também para a recreação, saindo do esporte de alto rendimento, onde a tecnologia pura é um pouco mais aplicada, nós conseguimos ser uma nação esportiva, que é o nosso grande, nossa grande aspiração com esse sistema. Pensando que você precisa de autonomia e soberania sobre esse conhecimento, e para baratear materiais, inclusive.
a questão das especificidades regionais, que eu tratei ali, com a enfrentando as diferenças e a questão das desigualdades. E aí eu queria levar em consideração aqui uma coisa muito importante. A descentralização e articulação entre os sistemas, vamos dizer, a organização desse sistema nacional, quando ele começa a reverberar para os estados e municípios. Essa ainda é uma questão nodal no nosso país. Os estados hoje trabalham de forma independente, né, não seguem diretrizes e articulações legais, porque a própria Lei Pelé ela não tem dispositivos que diga qual é a função de cada um. Se nós voltarmos e enveredarmos para aquele quadro, eu diria, a formação esportiva naquele grande quadrilátero ficaria responsável ou município, que é onde a formação e a escola estão ali, mas também os clubes, as federações. Eu diria que a área de excelência esportiva ficaria com a União, porque, principalmente no âmbito do financiamento e dos repasses legais. E o Esporte para Toda a Vida, um pouco com o Estado e um pouco com a União, mas a juventude ficaria sobre a responsabilidade do Estado. Unidade federativa. E aí, aqui é um desenho que nós fizemos, né, uma representação gráfica, para deixar claro os atores que nós estamos dialogando. Então, o setor público, além da união dos estados e municípios, nós estamos buscando uma zona de intersetorialidade extremamente importante com ministérios que hoje já dialogam com a feitura da política pública de esporte. Não só em grandes eventos, mas principalmente na formação esportiva, como é o caso do Ministério da Defesa, que nós temos lá o Forças no Esporte. Um exemplo, o MEC, que nós tivemos pesada articulação com parceria com o Mais Educação, segundo tempo, foi quando ele expandiu para quase 4 milhões de crianças o acesso. Nós queremos universalizar, nós temos que ir onde os espaços são mais estruturados. Então, aproveitamento de políticas, otimização de recursos e lógica e recursos humanos. Então, muito interessante essa visão que a gente trouxe de ser um sistema aberto por adesão, você poder fazer articulação intersetorial e otimizar projetos com o Ministério da Saúde, por exemplo, com as praças, aquelas academias da cidade. Outro aspecto importante é o setor privado, quer dizer, os comitês, né, o Comitê Olímpico Brasileiro, o Paralímpico Brasileiro, as confederações e federações abaixo de si, a CBDE, a CBDU, que tem uma dinâmica própria que precisa se aprofundar nessa relação sobre não só conceito, mas a finalidade deles dentro do sistema, como se faz essa interface entre a escola e a organização desportiva por conta da sua natureza específica. As empresas que identificamos que têm que entrar no sistema de uma forma mais clara, com regulação, com um grande norte, porque o sistema vai dizer o que essa empresa precisa cumprir para poder receber recursos ou injetar recursos. Então, nós observamos que o Brasil, depois do Diagnóstico Nacional de Esporte, que o Brasil tem uma baixíssima participação das empresas no financiamento do esporte. E aí, a CBC e os clubes e as ligas. Esse debate do setor público e privado, e aí inserimos ali o terceiro setor e as entidades S. Muito importante isso, porque eles hoje têm um universo mobilizado, inclusive no mundo do trabalho, que é para inserir o jovem, que depois dos 16 anos, inclusive, tem uma baixa grande, né, de participação esportiva, para que ele venha a galgar um espaço num sistema organizado. E aí algumas câmaras que a gente pensou em articulação para... Aqui é um pequeno exemplo do que nós verbalizamos no sistema. Veja só, ali nós estamos falando, a primeira faixa é a formação esportiva, que é um nível do sistema, como se fosse a educação infantil, que é um nível do sistema de educação. Ou a educação fundamental é um nível do sistema. E o restante aqui são os serviços. A vivência esportiva... Para nós tem uma abrangência universal e a gente chegou a um nível de detalhamento de achar quais são as instituições responsáveis, já que o desafio era quais são os agentes do sistema, a abrangência e quem é responsável. E depois vem o financiamento para definir esse grande desenho.
aqui, na vivência, que é na formação esportiva, nós achamos que os governos municipais articulados às secretarias de educação e de esporte, seria o centro, envolvendo as escolas privadas, clubes e associações, porque os clubes fazem iniciação. Então, nós que temos uma herança de formação esportiva pelos clubes, não podemos negar isso de jeito nenhum, é resgatar e somar. Então, quando você reorganiza, você não pode jogar fora o modelo, porque o modelo é a prática, e a praxis do modelo com pensamento faz com que você abrace o que está dando certo disso, mas você reorganize. Então, essa foi a nossa preocupação e o sistema S ali. É um pequeno exemplo. Se nós formos, por exemplo, para o outro nível do sistema, esporte para toda a vida, vamos pegar uma focalizada ali. O esporte competitivo, como nós tínhamos comentado lá no quadro. Ele é focalizado, ele já não é de acesso universal, porque não é todo mundo que vai querer praticar esporte ou pratica esporte de forma organizada, mesmo que não esteja no sistema de alto rendimento. Então, nós entendemos como uma prática focalizada, onde, como ele é esporte para toda a vida, os municípios, os governos estaduais, o DF, mas porque ele tem foco na juventude. Esses seriam mobilizados com seus recursos de organização de forma mais candente para poder ajudar, inclusive em setores público e privado. E se a gente olhar um exemplo mais específico da excelência esportiva, olha aqui, o terceiro nível, excelência esportiva, vamos pegar aqui o serviço chamado aperfeiçoamento esportivo, é quando o atleta está passando para a fase já de alto rendimento, começando a obter resultados em fase nacional e internacional. Seriam os governos estaduais. Porque no alto rendimento, na juventude, os governos estaduais, na nossa hipótese de sistema, ele entraria com recursos e não mais no esporte de iniciação, não mais na vivência. Na vivência é o município, por meio de um fundo nacional do esporte. Aí nós vamos chegar. Nada disso, esse arcabouço vai se materializar se nós não tivermos preocupação com o financiamento. E aqui, eu vou dizer que está oculto na apresentação, mas rapidamente... A União, os estados e municípios, nós fizemos uma proposta de competências e atribuições, detalhe por detalhe, que depois, claro que é a relatoria de uma lei mais consistente, para ver se isso avança ou não. Mas, ou pode ser alterado. Aqui as normas de adesão para entes públicos. Importantíssimo dizer que nós estudamos que, para que esse ente público, seja uma Secretaria Estadual de Esporte ou de Educação, que tem o esporte inserido, ou qualquer outro órgão do Estado, por exemplo, para aderir ao Sistema Nacional de Esporte, ele tem que incluir o esporte na sua lei orgânica, instituir um plano de esporte para, se for município ou Estado, um mecanismo de controle social com um conselho de esporte da sua abrangência, alocação de verbas próprias para programas e projetos esportivos, vinculação mínima no orçamento. É claro que nós estamos falando aqui no universo que nós lutamos, inclusive pelas conferências, de vinculação orçamentária de no mínimo 1%, inclusive estados e municípios vinha a 1,5%. Esse é um debate antigo, inclusive que a conjuntura está muito desfavorável para isso, estão tentando desvincular a educação e a saúde, que para mim já era cláusula pétrea. Então, nós estamos num momento difícil, nós não podemos desconhecer que nós estamos vivendo, e aqui eu falo como acadêmica, um golpe de Estado, e seja lá por característica for que nós podemos discutir aqui, mas que todos os direitos que foram constituídos, inclusive nessa área, estão agora num limbo. E nós temos que enfrentar isso, nós precisamos de vinculação orçamentária, é desenvolver áreas de inclusão e de formação. Então, eu defendo isso, que a gente galgue essa vinculação orçamentária nos estados e nos municípios, porque depois, eu sei que nós vamos ouvir aqui na hora dos gestores municipais e estaduais, esse é o principal gargalo. Como constituir um fundo se você não consegue arrecadar e arregimentar recursos? Não dá para você ficar com o Pires na mão só dependendo do Orçamento Geral da União e nem dependendo de um mecanismo de patrocínio privado sem que você tenha resultados e entregas também para essas empresas. Segurança, garantia. A existência também de um órgão gestor próprio é outra coisa que está se desmanchando. Nós tínhamos uma secretaria de Estado ou uma fundação responsável pelo esporte. Agora, algumas delas já estão sendo
revertidas em departamentos dentro de outras organizações, seja do turismo, da cultura, da educação. E para mim isso é um grande retrocesso para a nossa área do fortalecimento institucional do esporte. E aí constituir também os sistemas de esporte nos municípios com mais de 20 mil habitantes, aqui já é uma meta, porque nós não podemos... Aqui nós pegaríamos uma grande massa de municípios, você não pode dizer que vai universalizar, criar um sistema de esporte em todos os municípios do Brasil, porque você pode trabalhar de forma consorciada também. Nos municípios de menos de 20 mil habitantes, você abriria, estão dispensados de preencher alguns requisitos. Aí é a desigualdade para você atingir um nível de igualdade. Aí aqui são as regras de adesão para os entes privados e terceiro setor e demais agentes e instituições, como as entidades de administração e prática do esporte, que têm características muito especiais, tanto é que são tratadas com distinção na legislação. A adesão deverá ser incentivada também por meio de parcerias e participação. Veja que é pelo tipo de serviço, da natureza própria da entidade estatutariamente definida, que tem que garantir algumas condições mínimas, como equidade de gênero e funcionamento para essas práticas. Nós criamos aqui algumas para que aquele objetivo geral do sistema reverberasse no tipo de relação. É claro que aqui, na forma comercial e até, vamos dizer, legal, tem outras exigências que a gente não colocou, mas que foi discutido. A questão da adesão ao sistema, será necessário, então, que eles se integrem a um sistema nacional de avaliação do esporte, porque ele tem que dizer quais são as suas metas a partir de contratos de desempenho ou de governança, e vá cumprindo isso dentro do sistema e vá preenchendo, e você forma uma rede nacional de articulação e controle. E esses entes também... para galgar recursos públicos ou na sua entrega, tem que ter finalidades básicas definidas estabelecidas na lei, em sintonia com as estratégias do Plano Nacional de Esporte. Então, para concluir, eu queria dizer que é extremamente importante que tudo isso seja controlado e regulado por um sistema de gestão. Aqui, nós, mais uma vez, bebendo na fonte dos sistemas existentes, propusemos que nós tivéssemos uma instância de articulação e negociação, que seriam comissões intergestores bipartite entre União e Estados, e também comissões tripartites. Essas são de intergestores, onde os gestores estaduais, municipais e da União possam conversar. Há instâncias de consultas e deliberação, Conselho Nacional, Estaduais, Municipais, Conferência Nacional com as suas etapas estaduais e municipais, fóruns, encontros e seminários, audiências públicas, por exemplo, que nós já estamos, inclusive, na prática exercendo um pouco isso. E os instrumentos de avaliação e controle, que é o plano decenal ou os planos decenais e contratos de desempenho, e um outro que é o Sistema Nacional de Avaliação, como sendo um dos arietes, né, de sustentação desse sistema. E para completar, o que nós chamamos da Política Nacional de Financiamento. Esse sistema, para que ele tenha... como eu introduzi, tenha compreensão, musculatura e funcione, nós pensamos numa forma de reorganização da parte do financiamento, levando em consideração algumas que não são, vamos dizer, plausíveis de se alterar, como é o caso do alto rendimento. Então, ali estão os níveis, se vocês olharem, formação esportiva e esporte para toda a vida e excelência esportiva, cada um com seus serviços, né? Vivência esportiva até o alto rendimento e também uma coisa central como serviço do sistema é a descontinuidade da carreira, a reinserção do atleta na vida real, seja no mundo do esporte ou na vida profissional, pós-carreira. Isso é extremamente importante. Nós estamos lá com um dos níveis do sistema no alto rendimento. Aí, aqui nós pensamos que a legenda está ali, criar novo um Fundo Nacional do Esporte, que é central, e aqui tem as características desse fundo, nós chegamos a tecer detalhes. A vinculação orçamentária de no mínimo 1%, esse era o nosso grande, vamos dizer assim, vetor para dinheiro novo. Dinheiro novo, pero não mútil, né? Vamos dizer assim, não tanto, porque a formação desse fundo é com dinheiro já circulante, inclusive que está escapando
extrapolando para outras áreas, a gente estava pensando em arregimentar. A outra coisa é modificar o que é existente na lei hoje. Investimentos orçamentários, que o forte dos recursos, dos nossos investimentos orçamentários, seja o Orçamento Geral da União, seja a questão das emendas parlamentares ou outra forma de receita orçamentária, formal, que ela predominantemente, como diz a legislação, principalmente a Constituição, ela fosse para a formação esportiva e não para o alto rendimento. Tanto é que ela está ali num degradê mais escuro para mais claro. Não deixaria de ter recursos para excelência esportiva. Nós não estamos dizendo de deixar órfão a excelência esportiva, mas que o vetor central do AGU fosse para a formação esportiva e uma parte esportiva para todos. O Fundeb, o FNDE e os royalties do petróleo. Outra coisa que nós estamos enfrentando dificuldade na atual conjuntura. Me parece que com os movimentos que nós estamos vendo aí em relação ao pré-sal e a Petrobras, isso não vai sobrar para a educação e não vai sobrar para o esporte nem para a saúde. Então, nós alertamos aqui uma preocupação que a proposta que vinha em negociação com o MEC e o FNDE era de que uma parte desses recursos, desses fundos, iriam para a formação esportiva. Não em doação, mas através de repartição do fundo direto na escola, como era no caso do Mais Educação e o programa Segundo Tempo, por exemplo. Modificar também o Fundo Nacional de Saúde e o Fundo de Assistência do Trabalhador, arregimentando parte desses recursos para a formação esportiva. E ao invés de ser um esforço individual de cada um desses fundos para os seus ministérios, que isso estivesse dentro do sistema, conversando naquilo que nós chamamos de intersetorialidade, com programas reais. E, por último, manutenção do que existe hoje. A lei de incentivo do esporte, predominantemente no alto rendimento, mas também não deixando de atender os programas ou os projetos de esporte educacional e de participação. Patrocínio de empresas públicas, predominantemente no esporte na área de excelência esportiva, para o alto rendimento. A lei Agnello Piva, no âmbito da CBDE, porque também ali tem uma interseção de formação da juventude e formação de base, que ficasse com a formação esportiva e esporte para toda a vida, focada na prática da competição escolar até o ensino médio, e que a lei Agnello Piva, da parte do repasse da CBDU, ficasse predominantemente também, como a CBDU pega uma parte da juventude e o alto rendimento, permanecesse do jeito que ela é. Tanto é que nós deixamos ali sem coloração. Os repasses da loteria, parte dos repasses da loteria para a formação esportiva da CBC ficaria neste nível e parte para o alto rendimento que já se investe nos clubes. E a lei Agnello Piva do repasse do COB-CPB predominantemente para o âmbito da excelência esportiva. E aí aqui que eu vou deixar para vocês exposto um pouco do debate sobre a composição do Fundo Nacional do Esporte, que não vale a pena a gente entrar em detalhes aqui pelo tempo que nós temos, mas nós podemos no debate trabalhar um pouco. Aqui eu só queria resgatar em respeito ao trabalho que nós fizemos, né? Tem muitos parceiros aqui que participaram, principalmente a Câmara está aqui, nós estamos com a Comissão de Esporte na Câmara, né? Nós tivemos agora aqui a participação de dois companheiros importantes, o Lidberg, foi o nosso interlocutor, que é o secretário executivo, outros gestores que estão aqui, a professora Andrea Everton, que inclusive ajudou a dirigir, a coordenar esse trabalho. Nós fizemos um trabalho exaustivo durante o ano, nós fizemos seminários em colaboração com a Câmara para aprofundar conceitos, analisar sistemas, estudar os sistemas internacionais, com a participação muito ativa das entidades que participaram desse debate. Eram mais de 40 entidades participando desse GT. Ouvimos o GT, sistematizamos largamente com propostas escritas, sistematizamos, fizemos então um documento final, apresentamos a nossa conjur do Ministério do Esporte, que foi essa determinação do ministro à época, e nesse documento completo, que já consta, inclusive, todo o arcabouço conceitual, inclusive com definições mais objetivas para um projeto de lei. Ele está pronto, inclusive, ao nosso ver, para ser submetido a uma modelagem estruturante legal, né, dos juristas. E
Hoje ela está no âmbito da Conjur. Eu não sei nessa nova conjuntura com o novo ministro como ela vai ser estudada e me parece que há um interesse em que esse debate venha a se consolidar, inclusive pela cobrança do próprio Conselho Nacional de Esporte, e porque um plano decenal não pode prescindir de um sistema. E tem algumas questões endógenas no debate que precisam ser enfrentadas, eu não posso negar isso. A nossa Conjur questionou algumas coisas centrais, como a questão do enfrentamento sobre o debate dos profissionais do esporte, que o futebol regra diferente, a necessidade de discutir e enfrentar a questão do controle da dopagem, a questão dos direitos de imagem, a questão do grande debate se a gente trabalha o futebol profissional dentro desse grande desenho de uma lei geral de esporte. A gente chegou à conclusão que não tem como excluir, embora você tenha que fazer remissão depois com leis complementares para o que há de detalhes. Então, eu queria agradecer esse espaço, aliás, muito generoso pela comissão. Não é fácil, aqui foi um ano e pouco de trabalho e a gente sistematizou em grandes ideias e agora elas precisam ser materializadas. Eu espero que os senhores tenham a sensibilidade de levar em consideração esse grande esforço que é de mais de 10 anos, fora os estudos e os esforços anteriores a esse das conferências, que a gente não pode negar o passado, de jeito nenhum. A gente só pode fazer chegamos a esse grau de maturidade, porque nós tivemos um debate fértil, inclusive, da necessidade de se mudar a própria lei Pelé, pela sua falibilidade, mas está na hora de um salto qualitativo assim, estruturante, fundante, que eu acho que é uma nova organização, um novo arcabouço legal para o Brasil no âmbito do esporte, senão a gente não avança. Muito obrigada. Eu queria primeiro agradecer a excelente palestra, excelente exposição da doutora Cássia, e pode ter certeza que a comissão vai sim levar em consideração até pelo alto nível da proposta e do estudo que foi feito no Ministério. E antes de passar a palavra ao nosso relator, eu gostaria de fazer constar aqui a presença dos nossos conselheiros do Pedro, do Roberto, do Luiz Felipe e o Misael, chegaram já no transcorrer da palestra, então, para que os outros tenham conhecimento disso. Eu passo a palavra, então, ao nosso relator, doutor Vladimir. Obrigado, presidente. Também cumprimento os colegas que chegaram no decorrer da fala da nossa convidada. Nós já estamos com os convidados que participaram da mesa posterior aqui conosco. Houve um atraso para o início desta primeira mesa, mas eu não poderia deixar inicialmente primeiro de parabenizar a professora Cássia Damiani, não só pela brilhante exposição, mas também pelo trabalho desenvolvido neste tempo que ela ficou à frente dessa tarefa no Ministério do Esporte, uma missão difícil, porque é de formulação, de concertação, né? Trabalhou com vários setores, vários membros, como ela já mostrou lá no início, e o resultado, né? A entrega, bastante satisfatória, e como o nosso presidente já mencionou, a ideia da relatoria é sim, não partir do zero, aliás, isso nunca seria feito, mas com certeza uma das bases para o nosso trabalho será esse anteprojeto que vocês desenvolveram no âmbito do Ministério do Esporte. Apenas um parêntese sobre a participação do Ministério do Esporte. Nós convidamos o Ministério para abrir as audiências públicas. O próprio ministro quer participar, mas todos os senhores e senhoras sabem que o ministro está para o exterior, acompanhando a comitiva do presidente da República, então nós adiamos a vinda do ministro para um momento posterior e, de qualquer modo, através de requerimento que foi aprovado aqui na comissão, nós tínhamos convidado a professora Cássia, enquanto uma especialista, e pelo histórico dela também para falar sobre este tema, mas não, obviamente, em nome do Ministério do Esporte. Professora Cássia, eu só tenho duas questões. Eu acabei não podendo conversar com a senhora sobre essas situações. Primeiro, a Lei Pelé, muito por um trabalho do professor Manuel Tubino, ela divide o esporte brasileiro em três manifestações. Nós temos lá o esporte de participação, o esporte educacional e o esporte de rendimento. Essa é uma certa espinha dorsal da Lei Pelé. Pelo que eu li do material que a senhora nos enviou e, ao mesmo tempo, por sua exposição,
esta lógica não estaria mais no anteprojeto que vocês prepararam. Gostaria que a senhora esclarecesse, portanto, essa questão dos níveis do sistema, ou se ainda vocês trabalhariam com manifestações esportivas na proposta que a senhora expôs. E, por fim, o porquê não de trabalhar, porquê não a comissão trabalhou com um sistema único do esporte. A senhora chegou a mencionar a analogia com o SUS e com o Sistema Único da Assistência Social, mas, pelo que eu percebi, não seria da proposta apresentada a conformação de um sistema único do esporte. Posso estar enganado, mas foi o que eu compreendi da sua fala. Então, seriam essas duas questões que eu repassaria à senhora. Obrigado. Bem, doutor Vladimir, a sua primeira observação, muito pertinente, nós debatemos muito, exaustivamente, se nós iríamos manter aquele debate posto no pré-88 pelo professor Tubino, inclusive com a participação do professor Álvaro, sobre manter ou não aquela tríade. Como nós percebemos que, naquele momento, em 88, dividir em três manifestações foi um salto qualitativo, né, naquele momento determinado, dadas as condições políticas e a concepção de sistema para o esporte, nós achamos que ela, ao longo do tempo, também se tornou frágil. Até porque nós observamos que nas manifestações ligadas ao alto rendimento também tem componentes do educacional. Ou um técnico não está organizando valores, passando uma concepção do esporte quando ele está treinando sua equipe de alto rendimento. E quando no esporte, na sua manifestação, que é considerada educacional, que se evita a hipercompetitividade, você está nos jogos escolares, será que não é considerado hipercompetitividade um nível acima, num âmbito competitivo? Então, esse limiar conceitual, depois de muitos estudos acadêmicos mesmo que vem sendo feitos sobre essas manifestações, elas não traduzem o que seriam os níveis do sistema. Até porque você hoje tem dificuldade de definir o que é que vai para o esporte educacional e o que vai para o esporte de alto rendimento. Tanto é que uma parte do recurso do esporte educacional, advindo da Agnello Piva, vai para o Comitê Olímpico Brasileiro e Paralímpico, que depois é repassado para a Confederação Brasileira de Desporto Universitário e Escolar. Então, esse arranjo que inicialmente se mostrou bastante profícuo, o que nós resolvemos? Absorver conceitualmente o espírito do autor. Relemos Manuel Tubino, inclusive antes de morrer, que reviu isso. O professor Manuel Gomes Tubino, antes de falecer, aliás, ele contribuiu com a história da educação física e esporte a vida inteira. Ele participou dos fóruns que nós fizemos, do desdobramento da segunda Conferência Nacional de Esporte, que foi o foco do debate, o Sistema Nacional do Esporte e Lazer. E ele participou dos GTs do conceito. Ele participou dos GTs da estrutura, organização, agentes e competências para definir, inclusive, e indicar que os seus conceitos estavam superados. Ele era um homem, assim, extremamente íntegro, né? Um grande quadro, um intelectual. Ele reconheceu a limitação do seu próprio conceito para o tempo de 10 anos após. E ele mesmo, no GT, propôs que nós pensássemos numa nova estrutura absorvendo a conceituação disso. E ele deixou isso escrito, inclusive, na sua última obra. E nós conseguimos trabalhar isso nos três níveis que nós definimos, então. A formação esportiva, ela não pega o aspecto educacional. Ela pega o aspecto de sucessão de conhecimentos de forma iterativa, ou seja, cumulativa do conhecimento, para você apreender da vivência à prática esportiva o complexo do que é essa prática social chamada esporte. A cultura corporal, não só nos gestos esportivos, mas também o que no esporte educacional pode ser, inclusive, até negado. Tem concepções que negam a manifestação esportiva dentro da escola. Essa não, a vivência esportiva como um nível do sistema, com seus serviços, ela se traduz pelo vasto repertório e a vivência, aprendizagem e
aplicação prática da cultura corporal no seu mais lato significado, inclusive do esporte organizado e estruturado para que ele pegue gosto. E aí, o esporte para toda a vida dialoga muito com o conceito do que era o esporte participação. Qual era o espírito do esporte participação? O espírito do esporte participação era que a comunidade se autogerisse, se auto-organizasse e continuasse praticando, que não fosse sedentária. E isso nós conseguimos, inclusive, dialogar com alguns programas que nós fizemos no Ministério do Esporte, como o PELC, o Programa Esporte e Lazer da Cidade, que conseguiu avançar um pouco nisso como um exemplo, mas nós deixamos no nível competição para toda a vida, que estava fora do sistema, enfim, e assim nós fomos dialogando. Podemos conversar isso um pouco mais detidamente. Sobre a questão do sistema único, assim, muito rapidamente, eu queria dizer, doutor Vladimir, que chegamos a estudar, sim, que modelos seriam mais adequados, se era um modelo como o da cultura, que é um modelo federalizado ou federal, onde o caput do sistema é o governo federal e os seus programas, o sistema único, como o SUAS e o SUS, e chegamos a ver o da educação. Porém, predominantemente no nosso debate, tinha um princípio que nós levamos em consideração, que era a natureza própria do movimento real do sistema. Nós aproximamos o máximo possível esse sistema proposto do movimento real do sistema já existente. Porque se nós propuséssemos uma modelagem de um sistema único, como uma carreira única, que mudasse essa relação dos estados, a legislação dos estados, dos municípios, quebrasse essa autonomia dos estados e municípios num olhar único, estaríamos dando um cavalo de pau de forma metafórica, mas nós estaríamos dando uma guinada muito grande no mundo do esporte e talvez a reação fosse de rejeição ampla do sistema. Então, nós tentamos dialogar para ter o menor choque para você conseguir, na época, naquela conjuntura, nós achávamos que em 2015 nós iríamos apresentar isso para o Congresso e iríamos obter êxitos da aprovação dessa modelagem. Na sequência, passo a palavra aos conselheiros que quiserem fazer uso. O Pedro, inclusive, já se inscreveu aqui. Algum mais de vocês gostaria de questionar ou colocar alguma situação? Pedro, então, por favor. Bom dia, muito obrigado aí pela apresentação. A gente acompanha há muito tempo o trabalho que vem sendo desenvolvido no Ministério. E existe um problema crônico no esporte brasileiro, que é a concentração de dinheiro nas entidades de administração. O dinheiro não chega no atleta, não chega no clube. Nós temos um exemplo agora, nos Jogos Olímpicos, de um programa das Forças Armadas que colocou 18 milhões por ano para pagar o soldo dos atletas e fez a diferença nos Jogos Olímpicos, tanto que os atletas batiam continência quando recebiam medalhas. 18 milhões por ano fizeram a diferença e quase R$1 bilhão que foi destinado ao COBE não fez diferença quase nenhuma, porque o dinheiro não chega no atleta, não chega no clube que mantém e forma o atleta. A sede da NFL, que é a maior entidade esportiva do mundo, fatura US$5 bilhões por ano, 5 vezes mais do que a FIFA, tanto quanto a sede da NBA, que é a maior entidade de basquete também do mundo, funcionam em andares de prédios comerciais em Nova York. Nem o prédio inteiro é deles, eles têm alguns andares, 2, 3 andares, e funcionam de forma eficiente. O COBE funciona num palácio, a CBF em outro palácio, a Federação de Futebol do Rio de Janeiro em outro palácio, enquanto os clubes e os atletas cada vez enfrentando mais dificuldades. Nesse trabalho que modifica o sistema, há preocupação em realmente garantir que o dinheiro chegue onde tem que chegar, porque, na verdade, o problema do esporte brasileiro não é dinheiro. Os nossos níveis de investimento, inclusive, estão próximos da Inglaterra, que teve um resultado nas Olimpíadas de Londres muito melhor do que o resultado das Olimpíadas que a gente teve aqui. Quando a senhora falou em golpe, por exemplo, eu me lembrei, nas Olimpíadas de Sydney, quando o Brasil teve um desempenho pífio, o Congresso reagiu com a Lei Agnello Piva, destinando dinheiro diretamente para o COBE. Bom, de lá para cá, a gente patina nos resultados. Recentemente, esse Congresso
também deu um sinal claro de que queria fazer com que o dinheiro chegasse no clube, chegasse no atleta, e destinou dinheiro para a Confederação Brasileira de Clubes. Não fez a menor diferença, porque esse dinheiro ficou parado quase 2 anos na conta da CBC, sem chegar no clube, sem chegar no atleta. E quando chegou, chegou de uma forma diferente do que se havia imaginado, porque a ideia era que o dinheiro fosse para a Confederação Brasileira de Clubes para financiar os clubes formadores de atletas olímpicos, e não os clubes que pertencem à CBC, que é, na verdade, o que aconteceu. Esses 100 milhões de reais que vão para a CBC por ano, hoje são divididos por dezenas de clubes que nem sequer têm tradição na formação de atletas olímpicos. Então, há uma distorção nesse investimento para manter uma base de poder, uma base de sustentação pelega, baseada justamente na distribuição de recursos públicos, como acontece em quase todas as entidades esportivas no Brasil. Nós temos um golpe atrás do outro. Esse golpe de prometer dinheiro para o esporte e o dinheiro não chegar, que aconteceu na Lei Agnello Pive e aconteceu agora na CBC. O golpe de prometer autonomia às organizações esportivas pela Constituição e não dá autonomia nenhuma, porque o sistema é engessado, criado pela ditadura, que não dá liberdade para ninguém, o poder é absolutista. E aí eu quero perguntar se nesse trabalho feito pelo Ministério do Esporte há essa preocupação de garantir que qualquer dinheiro que seja investido no esporte chegue realmente onde tem que chegar, que é no atleta, que é na ponta, que é na estrutura que ele precisa para se desenvolver, e não fique financiando estruturas nababescas, luxuosas, palacianas, estruturas de poder que se consolidam e permanecem eternamente, eternamente. É o caso, é só olhar os nossos dirigentes, que estão aí ad eterno. Então, existe essa preocupação nesse trabalho feito, professora? Pedro, obrigada. Existe. Quando nós iniciamos o debate, e aí eu vou resgatar porque você chegou depois. Professora, só não querendo interromper, mas já interrompendo, eu pediria um pouquinho mais, seja um pouco mais sucinto, porque nós temos uma série de palestrantes aí ainda e o nosso tempo está um pouco extrapolado além do que nós previmos. O senhor está exigindo de mim uma coisa hercúlea, mas eu vou tentar, porque a provocação foi muito... vamos dizer, complexa. Realmente existe a preocupação, sim, nessa proposta, é uma proposta. Eu não estou aqui respondendo pelo Ministério do Esporte, como ficou claro na fala do Vladimir, como uma acadêmica, uma especialista, mas nós tivemos isso no epicentro. Tanto é que os contratos de desempenho, a resposta está na legislação já constituída. Os contratos de desempenho, desde a Lei 12.395, de 2011, já prevê isso, que é um controle absoluto do que se vai fazer com dinheiro e que retornos isso vai ter. Só que ele não foi implantado, não foi constituído. Então, nós sabemos... Não, você sabe disso, Pedro. Não foi implantado, não foi constituído. Eu acho que, institucionalmente, não se teve ainda pernas, mas no plano decenal, esse tem que ser o epicentro. Por quê? É em cima de regras, normas de entregas que você vai exigir das entidades que vão receber recursos públicos, que você vai entregar. E se você não entregar, inclusive distribuindo isso num desenho claramente definido em contrato, você fica num acordo de cavalheiros ou a cavalheire, que pode ou não ser atendido. Que foi o caso da última organização por conta da preparação dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos. Porque houve essa preocupação desse desenho nacional, de ter alguns princípios de governança e gestão dessas entidades, de distribuição de recursos e de materiais, para que isso chegasse nas federações, para que isso chegasse nos clubes, chegasse na ponta. Mas a gente está vendo que, pela autonomia que existe, sim, a partir de 93, depois isso daria uma tese, embora engessado, mas existe, muito diferente da legislação anterior de 93, que nós percebemos claramente que você não pode intervir enquanto Estado numa confederação e dizer, agora você vai descer para as federações nas pontas. Então, é um acordo, mas isso tem que estar dentro de um contrato, contrato que implica em multa, em cobranças. Então, a preocupação central nossa é essa, porque a maioria dos recursos tem que estar na formação esportiva e é garantindo a população massivamente aderindo à prática esportiva. E eu acho que a sua preocupação é muito importante para a quadra que nós estamos. Obrigada. Ok. Eu pergunto se algum dos senhores gostaria de fazer alguma intervenção. Bom, então agradeço demais
a participação da professora Cássia nessa palestra e a convido para, da tribuna lá, agradecer. Espero ter atendido. Não, atendeu plenamente, a senhora pode ter certeza. Presidente, registrar o aniversário aqui do Lindbergh, que veio comemorar conosco aqui hoje. Ah, que beleza. Parabéns. Claro. Obrigado, viu, Cássia, pela sua participação. Pois não. Enquanto você acompanha a mesa, só vou aqui. Tá certo. Bom, passando agora a segunda parte da reunião, eu convido para compor a mesa o senhor Ismar Barbosa Cruz, secretário de Controle Externo da Educação, da Cultura e do Desporto do Tribunal de Contas da União, o senhor Márcio Batalha Jardim, presidente do Fórum Nacional dos Secretários Estaduais de Esporte e Lazer, e o senhor Humberto Aparecido Panzetti, presidente do Fórum Nacional dos Secretários Municipais de Esporte e Lazer. É, ficou alguém de fora? Não, acho que eu sei. E o do TCU, quem é? Ah, tá, é o Osmar, né? Tudo bem? Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Tudo bem? Bom do seu... Cadê o Vladimir? Tá aí? Ah, tá. Pode conceder a palavra. Ele fala depois, eu vou fazer isso. Ah, tá. Vladimir, você quer uma palavra antes? Nós vamos passar a palavra primeiramente ao senhor Ismar Barbosa Cruz, secretário de Controle Externo da Educação, Cultura e do Desporto do TCU. Antes disso, Ismar, nós vamos passar a palavra ao nosso relator para algumas considerações. Rapidamente, eu havia feito isso no início, mas como nossos convidados, alguns deles chegaram depois, dizer um pouco do intuito da nossa audiência pública. O que foi combinado entre os membros dessa comissão de juristas é que, antes de passar efetivamente para a análise de um documento, de um relatório, que se ouvisse os setores envolvidos com esporte no nosso país, sejam as entidades, sejam especialistas, órgãos públicos, instituições. Então, é isso que nós iniciamos nesta manhã e que vamos até a próxima terça-feira com uma série de audiências. A encomenda que nos foi feita para esta comissão de juristas pelo excelentíssimo senhor presidente do Senado Federal, é uma consolidação da legislação esportiva brasileira, ao mesmo tempo em que ela possa também trazer avanços, questões que ainda não são normatizadas, que não são espelhadas na legislação brasileira e mesmo que existem, porém precisam de aperfeiçoamento, essa é a encomenda. E terminaremos nossos trabalhos ainda no final deste ano em curso. Então, eu queria agradecer muito a presença de todos os senhores. Em nome da mesa, imagino que possa fazer isso, presidente, pedir desculpas pelo atraso, mas é com muita honra que nós recebemos todos os senhores aqui para esta audiência pública. Queria só fazer uma menção final. A professora Cássia havia falado na mesa anterior a respeito do professor Tubino. Nosso presidente, hoje aqui em exercício, Marco Parente, trabalhou com o professor Tubino, inclusive na redação da parte sobre esporte na Constituição Federal. Ele já era, à época, devia ser um rapaz bem novo, né, mas já era, à época, servidor aqui do Senado Federal e acompanhou como assessor do Congresso Nacional a redação da parte esportiva, ao mesmo tempo que trabalhava também com o Conselho Nacional do Esporte, portanto, com o professor Manuel Tubino. Tive o prazer de trabalhar com o professor Manuel Tubino durante muitos anos. Foi para mim uma escola, ele é uma pessoa, um ícone do esporte aqui, na educação física no Brasil, e deixou muitas saudades aí. Eu gostaria de considerar os senhores palestrantes que nós vamos estabelecer inicialmente um tempo de 10 minutos para a exposição, mas não vou ser rígido de maneira alguma, prometo aos senhores, só para que a gente possa dar uma previsão de término aqui. Então, eu passo a palavra ao doutor Ismar, do TCU, e agradeço a sua presença aqui. Bom dia. Só uma coisa, só uma questão antes. Doutor Ismar, não sei se todos conhecem, é secretário do Tribunal, secretário de Controle Externo do Tribunal de Contas da União para toda a área de educação, esporte e cultura.
e além de um cargo tão relevante, é uma das maiores autoridades hoje na área de políticas públicas para esporte, educação e cultura no nosso país também. Então, também queria fazer essa intervenção, desculpe até por ter cortado a sua fala, mas pela importância da presença do Dr. Ismar conosco hoje nesta reunião. Muito obrigado. Obrigado, bom dia a todos. Eu gostaria de cumprimentar inicialmente o presidente Marcos Parente e o relator Dr. Vladimir Camargo, em nome de quem cumprimento os demais colegas da mesa, desta mesa, os demais membros da comissão, colegas que estão aqui, senhoras e senhores. Queria dizer da satisfação, o Tribunal de Contas da União está presente em mais um debate, mais uma reflexão. Nós que somos operadores, né, do controle externo que é exercido nesta casa, não somos legisladores, como sabem, mas estamos sempre nos debates e discussões visando proteger o interesse público. É isso que nos motiva, é isso que nos move. Então, embora um órgão de controle seja muitas vezes conhecido por um órgão que pune e que condena, e o TCU faz isso por força constitucional, por obrigação, é importante dizer que as análises que nós fazemos, o que eu vou mostrar para os senhores, tem o objetivo principal de contribuir para a política pública ser bem realizada no nosso país. Então, eu trouxe para a reflexão da comissão algumas informações e dados que espero sejam úteis no debate e no projeto que vai ser elaborado. Eu falo rapidamente da nossa atuação do TCU, Tribunal de Contas da União, na área do esporte, as conclusões de alguns dos trabalhos mais relevantes que podem ajudar esta comissão e de algumas perspectivas que eu lanço à comissão e ao Senado como desafio à melhoria do nosso sistema. Bom, é importante dizer que o TCU, ele atua em todas as áreas do Estado, do governo federal especificamente, e com relação à área de esporte, nos compete fazer uma avaliação da atuação do próprio Ministério do Esporte, da gestão do Ministério do Esporte, anualmente falando, mas também uma avaliação de programas, uma avaliação dos recursos descentralizados, dos recursos da Lei Agnello Piva, também dos patrocínios estatais e, por que não dizer, da renúncia de receitas, principalmente a Lei de Incentivo ao Esporte. Ao fazer isso, o TCU faz análises que a gente, no nosso jargão, chama de conformidade, ou seja, análises de legalidade e análises voltadas à apuração dos resultados da aplicação desses recursos. O que eu vou mostrar a partir de agora é o resultado dessa atuação de forma exemplificativa. O primeiro trabalho que eu trago aqui, que diz diretamente com os dois temas que nos foram colocados para debate hoje, que são o financiamento e o Sistema Nacional de Desporto, trata-se de uma avaliação bastante abrangente, a mais importante, a mais abrangente que o Tribunal de Contas fez em relação ao Sistema Nacional de Desporto. Trabalho esse que já é público, foi apreciado pelo plenário no ano passado, mas que ainda guarda muita atualidade e utilidade para os debates que estão sendo colocados aqui. E, na sequência, falarei de outros trabalhos e estudos na mesma linha. Bom, o primeiro levantamento de auditoria no Sistema Nacional de Desporto gerou um acórdão público, como eu disse, 1785. A ideia era compreender esse sistema e avaliar, de certa forma, as fontes de financiamento, levantar dados sobre a forma de aplicação de recursos, entre outros objetivos, por exemplo, os resultados. As principais conclusões que eu trago e gostaria de refletir com os senhores e senhoras desse trabalho, o primeiro deles é a conclusão de que não há no nosso país um sistema esportivo estruturado de fato. E isso é revelado por meio de constatações como a ausência de direcionadores estratégicos, ausência de uma definição clara das competências das partes envolvidas, de políticas consistentes de base, de pós-treinamento, de desenvolvimento de equipes e coleta consolidada, e detecção de talentos. O baixo nível de interação entre as partes é impressionante, ficou para nós muito claro, o baixo nível de interação entre as partes desse sistema, envolvendo naturalmente os ministérios e as demais entidades. E uma atuação da Comissão Desportiva Militar do Brasil, destacada, embora não integrada formalmente ao sistema. Essa é a conclusão primeira desse estudo.
A segunda delas, que provocou uma determinação específica do TCU ao Ministério do Esporte, que inclusive será objeto de um evento no dia 6 de dezembro, em que o Ministério apresentará a proposta do Plano Nacional de Desporto, pela importância que tem esse documento para a nossa política pública. O TCU avaliando, e como eu disse, o TCU não legisla e procura avaliar se os princípios legais e constitucionais estão sendo observados. E uma constatação neste trabalho foi a lacuna da atuação do governo federal no que diz respeito a celebração de contratos de desempenho com as entidades recebedoras de recursos públicos. Esse fato foi justificado pela ausência, pelo Ministério, pela ausência de um Plano Nacional do Desporto. Portanto, a partir desse momento, o TCU vem acompanhando a implementação desse plano. Nós estamos aqui no Congresso debatendo a contribuição que a comissão específica tem dado também, mas a ausência de um plano é possivelmente a falha mais grave do ponto de vista estratégico para qualquer sistema de governança. Portanto, ele é a base, ele vai subsidiar um conjunto de outras ações e vai permitir um monitoramento não apenas pelos órgãos de controle, mas fundamentalmente pela sociedade e Congresso Nacional do que vem sendo feito. Essa constatação ela é muito importante também. Bom, outra constatação de conhecida repercussão, mas para nós muito importante, é a deficiência da capacidade operacional do Ministério do Esporte. Isso também em números impressionantes. À época, e a situação não mudou muito de lá para cá, 404 servidores atuando no Ministério e apenas 86 funcionários de carreira. O que significa dizer que não há nenhuma sustentabilidade razoável possível na execução e supervisão de uma política pública, simplesmente pela falta de estruturação de uma carreira de Estado. Algumas unidades com um ou nenhum servidor efetivo. Além disso, o próprio Ministério não tendo um planejamento estratégico. E, por último, o controle deficiente do repasse ou do que é feito com os recursos repassados aos demais entes do sistema. Esses problemas impactam na eficácia e na eficiência da atuação de todo o sistema naturalmente, porque espera-se que o Ministério tenha uma liderança nesse modelo, o que realmente não é possível com uma estrutura tão deficiente. Bom, falar em estrutura deficiente, é importante falar da deficiência também percebida na governança e gestão do esporte de alto rendimento. Embora o Ministério conduza as suas ações baseadas nas leis aprovadas aqui pelo Congresso Nacional, do ponto de vista do esporte de alto rendimento, o próprio ME não tem uma liderança atuante, marcante, e muitas das informações sobre essa área que nós precisamos obter nesse levantamento, o Ministério sequer tinha a informação e nós tínhamos que buscar numa entidade privada, o Comitê Olímpico Brasileiro, numa inversão, principalmente do ponto de vista de transparência e governança absoluta. Pelo menos os dados, as informações, espera-se que o órgão central do sistema possa dispor. Além disso, a ausência de direcionadores estratégicos e de interação entre as partes e a falta de alinhamento das ações. Controles deficientes ou inexistentes dos recursos públicos aplicados também foi uma constatação. Eu quero aqui, não tardiamente, falar da oportunidade que esse trabalho da comissão nos dá ao Brasil de refletir sobre prioridades, né? Sobre o modelo nosso. Voltando a afirmar que a nossa atuação se prende às leis, é de se perguntar qual deve ser a prioridade da política pública de esporte no país. A Constituição Federal, pelo menos ela, fala que em termos de recursos públicos, pelo menos em termos de recursos públicos, a prioridade é do desporto educacional e não no alto rendimento.
É, eu tenho mais tempo, sim. Não, pode falar, senhor. Mas é automático. Obrigado. Ah, tá. Falou em controlar essas coisas. Como agente de controle, eu sou sensível aos controles, então... Sensível aí, mas eu gostaria de continuar por... Continuar, muito obrigado pela tolerância. Então, qual é a prioridade que o país tem? Será que o país tem como principal objetivo ser uma potência olímpica? Por mais que isso nos orgulhe, orgulhe qualquer nação, será que essa é a nossa necessidade principal, enquanto política pública, do Estado? Boa questão para a gente refletir, e eu vou mostrar dados que revelam uma inversão completa e o que já foi dito aqui dessa estratégia na prática. Por favor. Bom, apesar de deficiências naturais e percebidas, não apenas, digamos, para ser justos, não com o Ministério do Esporte, mas na estrutura do Estado como um todo, a gente percebe também uma evolução do ordenamento jurídico e também do montante de recursos aplicados aí à área de esporte de alto rendimento. Nós temos a questão do contrato de desempenho como uma lacuna, porque esse contrato estabelece que, para receber recursos públicos, as entidades devem se comprometer com determinado nível de resultados. E, apesar dessa alteração legal já datar de 5 anos, a regulamentação um pouco menos, mas até hoje nenhuma das entidades se compromete a resultados e continua recebendo os recursos públicos. Se a gente mostrar a evolução... Bom, e falar de indicadores, e o contrato, ele vai exigir que o governo federal e o sistema todo se prepare, né, para estruturar essa parte de forma sólida. É um desafio construir indicadores razoáveis e com qualidade. As políticas públicas todas devem ser avaliadas com base em indicadores de boa qualidade, mas nós temos um histórico não muito bom nessa área, falando generalizadamente. É importante termos metas e diretrizes e termos formas de avaliar resultados, que é outra lacuna brasileira. Nós estamos muito mais acostumados a avaliar os meios de execução do que exatamente a efetividade dos resultados. E isso guarda hoje uma importância muito grande em termos globais, porque os países passam a ser comparados e medidos para efeito de avaliações de risco, para efeitos de investimentos, por indicadores que devem ser padrão. E a ideia é que o Brasil, então, se alinhe e apure indicadores divulgados mundo afora e nos países mais desenvolvidos. Eu vou mostrar um exemplo logo à frente. Bom, falando dos recursos aportados ao esporte, esse gráfico ele sinaliza o que eu mencionei há pouco. Se observarmos aí a evolução dos recursos públicos aportados à área de esporte de rendimento, nós vamos ver um crescimento muito relevante a partir de 2000, naturalmente impactado pelo ciclo olímpico, chegando ao pico, né, de 2014, com recursos, pode clicar, por favor, que... comportam, no total, entre 2010 e 2014, a cifra nada desprezível de 7,7 bilhões de reais aplicados pelo Estado brasileiro no esporte de alto rendimento. E, naturalmente, o investimento foi aumentado porque o país receberia grandes competições, e naturalmente é assim que acontece mundo afora, mas isso também nos coloca uma reflexão: que tipo de resultado nós podemos obter, não apenas na competição, mas em termos de legado, que é o grande desafio do Brasil neste momento, aproveitar essa onda e não deixar a ideia morrer. E falar em recursos, um outro dado que também chama a atenção é a extrema dependência dos recursos públicos federais no financiamento dessas ações, o que, a nosso ver, Tribunal de Contas da União, coloca em risco a sustentabilidade financeira das próprias ações. E isso eu vou mostrar por dois dados, dois gráficos, por favor. O primeiro deles mostrando aí a participação relativa das fontes de recurso para o esporte de alto rendimento. Nós temos aí as transferências voluntárias federais, que é a base das barrinhas aí, crescendo ao longo dos anos, e as outras fontes tendo uma participação reduzida. Em resumo, recursos públicos federais correspondem a 94% do total aplicado no esporte de rendimento no
período no Brasil. É uma dependência muito relevante. E um outro dado que também foi dito aqui pela doutora Cássia, e me aproveito para fazer essa menção, ela fala de uma constatação, e aqui tem um número que ilustra, doutora Cássia, o que a senhora falou, a participação relativa dos patrocínios públicos e privados no esporte de rendimento. Nós temos aí que entre 2010 e 2014, a proporção não se altera. Ou seja, o grosso do patrocínio no esporte de alto rendimento é dado pelo poder público. É dado pelo poder público. A gente vê, em termos percentuais, as estatais contribuem com 84% aproximadamente dos recursos de patrocínio do esporte de alto rendimento, enquanto a iniciativa privada contribui com apenas 16% desse patrocínio. 16% dos patrocínios, mas se nós colocarmos isso no total dos recursos aplicados no esporte de forma geral, pasmem, o patrocínio privado corresponde a apenas 1,6% dos recursos que são aplicados no esporte no Brasil. E eu estou dizendo de uma área em que o patrocínio privado foca naturalmente em imagem, em retorno e naturalmente em atletas e esportes que dão retorno midiático. Pode passar, por favor. Bom, seguindo, existência de fragilidade no controle dos recursos públicos aplicados. Então, nós fizemos um conjunto de análises que vão ser reveladas ao Brasil e muito em breve. E foi avaliado o cumprimento das exigências pelas entidades que incluem... que estão inseridas no sistema, e apenas 14 delas cumpriam todas as exigências, só um exemplo. Além disso, um baixo nível de transparência da gestão dos recursos públicos aplicados no esporte. Isso é uma exigência legal, que haja transparência na gestão. A própria Lei Pelé diz isso. E uma consulta aos sites das entidades revela esse quadro que nós vemos aí, a barrinha azul mais escura é o que não foi atendido. E a barrinha azul mais clara é o que tá atendido por simples consultas aos sites das confederações e comitês. Então, por exemplo, estatuto publicado, apenas 8 entidades ainda não tinham isso no site, 45 entidades não tinham planejamento estratégico, 44 de 47 entidades não revelam as despesas, ainda que a lei o exija na lei, e as receitas. E por aí vai, não vou me deter, é um dado preocupante do ponto de vista da accountability, da transparência, da gestão pública, que a lei exige e as entidades ainda não atendem. Bom, a transparência, a conclusão... essa, praticamente todas têm site, apenas uma não, mas a transparência permitida por essas, dessa forma é muito aquém do esperado. Bom, e outro exemplo, outra conclusão, é a falta de estrutura do desporto escolar e universitário. Esses dois mapas nos dão dados que ilustram muito o que nós falamos. No mapa à direita, nós temos o desporto, a Confederação Brasileira de Desporto Escolar, e nós vemos a extrema concentração em determinados estados dos atletas associados, dos alunos associados. E pode apertar, por favor? Nós temos 50 milhões de alunos baseados no censo de 2013, no Brasil inteiro, e desses, apenas 11 mil estão associados. Na área do desporto universitário, embora tenhamos também, na mesma data, 7 milhões de alunos, apenas 54 mil associados, e na área universitária já um pouco melhor distribuída no ponto de vista do mapa do Brasil, e que sugere uma reflexão sobre a estruturação de um sistema que inclua efetivamente as regiões brasileiras e permita a detecção de talentos que nós sabemos estão em todos os lugares. Bom, o outro trabalho que eu trago é uma auditoria como nunca antes o tribunal fez desta forma nas entidades do sistema. Está para ser divulgado o resultado global de auditorias que visaram avaliar a aplicação dos recursos da Lei Piva por 13 entidades. As três principais, COB, CPB e Comissão Brasileira de Clubes, e mais
10 confederações olímpicas e paralímpicas. Esse resultado, ele vai ser ainda divulgado, mas eu estou trazendo de antemão o que a equipe concluiu de que as hipóteses que nós levantamos no levantamento anterior realmente se confirmaram em termos de risco de utilização desses recursos. Então, nós constatamos deficiências no estatuto das entidades, principalmente no que diz respeito aos processos eleitorais, dificultando a alternância no exercício dos cargos e poder, a questão da transferência deficiente, transparência deficiente, também em relação à movimentação dos recursos, foi percebida. Diversos casos, e aí eu vou fazer um parêntese, uma pausa, porque nos preocupou muito e nós avaliamos, como os senhores sabem, a administração pública inteira, mas o nível de casos de má aplicação, ou de pelo menos má comprovação de aplicação dos recursos públicos por entidades, confederações e comitês, foi bastante preocupante, o que está ensejando a expedição de uma série de medidas estruturantes e de responsabilização de gestores em função dessa constatação. Bom, esse segundo tópico é o resumo, né, o exemplo do que eu acabei de dizer em relação às despesas executadas. Bom, além disso, um outro trabalho, estou concluindo, presidente, eu lamento aqui, enfim, extrapolar um pouco, mas eu levantei essas informações entendendo que possam ser realmente úteis para o trabalho. Muito obrigado novamente pela tolerância. Bom, há uma auditoria operacional já um pouco antiga, mas que nos trouxe novos dados do ano passado e que eu compartilho com a comissão também, que é essa avaliação que foi feita em que chegamos a uma conclusão que também é de conhecida repercussão, mas com base em dados. Um grande contingente de crianças, jovens, fora, sem acesso aos locais de iniciação da prática esportiva, numa inversão muito crítica e muito evidente da prioridade que deve ter a política pública no país. Deficiências operacionais e de infraestrutura nos centros de treinamentos instalados. Nós temos algumas iniciativas muito interessantes, mas muitos riscos de descontinuidade e de não sustentabilidade desses centros de treinamento instalados Brasil afora, isso está documentado. E também uma constatação que há uma necessidade de aperfeiçoar o foco do Bolsa Atleta pela origem e finalidade deste programa para garantir uma maior tempestividade para a concessão desse benefício. O financiamento da construção de novos centros de treinamento, CIEs, estavam desvinculados de diagnóstico de necessidades de cada modalidade, principalmente de um plano de usabilidade dessa instalação nos municípios. Ou seja, alguns municípios recebendo centros de iniciação ao esporte, mas sem ter condições comprovadas de gerir ou mesmo de manter aquilo em funcionamento. E, por último, a inexistência de uma política pública para o pós-carreira foi uma constatação desse trabalho. Bom, e dois dados ilustrativos, foi perguntado aos atletas e dirigentes como eles viam a estruturação das ações voltadas à detecção de talentos, e os atletas percebam que eles consideram, os atletas, a visão dos atletas, que o Brasil não tem um sistema estruturado, razoavelmente estruturado, para detecção de talentos esportivos, perguntando isso a quem hoje tem um talento reconhecido, né? Ou seja, um campo também muito importante da política pública se deter. E também com relação ao alinhamento de planos para o desenvolvimento das modalidades, os próprios dirigentes admitindo que não há um alinhamento entre os diversos planos, confederação e federações, no desenvolvimento das modalidades. A confederação tem uma diretriz e um plano, e as federações não exatamente os mesmos. Foi perguntado também a todos quais são os principais desafios da institucionalização e estruturação do sistema de detecção de talentos, e percebam que os mais comentados foram a disponibilidade de infraestrutura para a prática esportiva e a disponibilidade de escolas ou núcleos de iniciação esportiva. Só estou me referindo aos dois mais mencionados, uma deficiência que também sugere uma reflexão e um aperfeiçoamento. Bom,
chegando ao final, penúltimo trabalho é o chamado Fisc Esporte. Muitos dos senhores é possível que já tenham ouvido o tribunal falar do Fiscobras, que é a fiscalização sistemática na área de obras. A partir de um determinado momento, o TCU começou a fazer uma avaliação abrangente da função de governo e o esporte está sendo objeto de uma primeira abordagem mais estratégica nesse trabalho, em que foram avaliados os indicadores de desempenho dos PPAs e um diagnóstico de vários aspectos da política pública. Desse trabalho, a gente tem uma conclusões também importantes, uma baixa execução orçamentária e financeira do Ministério do Esporte ao longo dos anos, ou seja, embora aportado, garantido os recursos nas leis orçamentárias, baixa capacidade do Ministério de executar essas despesas, de realizar os programas. Deficiências na avaliação do desempenho das políticas públicas também foi revelado, e a inexistência de metas de longo prazo relativas à política nacional do desporto. Outra constatação importante é que dos 242 projetos dos centros de iniciação em esporte aprovados, apenas um este ano estava em funcionamento. Aquele risco que eu falei há pouco de descentralizar recursos e celebrar um pacto com o município está se confirmando na prática pela própria capacidade de implantação do centro e que exige uma atenção para que a gente não perca esses recursos pela frente. Bom, e por último, eu queria trazer para os senhores uma reflexão também importante aqui, porque, na verdade, quando nós relatamos esses problemas, nós estamos apenas com a intenção de contribuir para a melhoria dele, pode surgir uma pergunta: ok, mas como é que o Brasil está em relação aos demais países? Como é que se faz Brasil mundo afora? E o que nós estamos trazendo aqui para reflexão é um estudo considerado o mais desenvolvido até hoje, comparando políticas nacionais de desporto de alto rendimento, que é uma pesquisa feita por um consórcio coordenado por professores de quatro nacionalidades, chamado SPLIS. Eu não sei se é de conhecimento de todos. Mas esse levantamento, que passou por uma segunda rodada, finalizado o ano passado, nos mostra uma situação interessante do Brasil. Por favor, pode passar. Bom, esse SPLIS, ele avalia as políticas públicas de esporte de alto rendimento baseado em 9 pilares, que representa os fatores essenciais para o sucesso da política pública. São eles o suporte financeiro, a organização e estrutura de políticas para o esporte, participação em esporte de base, identificação de talentos e sistema de desenvolvimento, suporte para atletas e pós-carreira, instalações esportivas, desenvolvimento e suporte para técnicos, competições nacionais e internacionais e pesquisa científica. Então, como resultado, o Brasil está entre os países mais ineficientes na aplicação dos recursos públicos destinados ao esporte. Isso eu vou mostrar com dados daqui a pouco, e isso faz com que o Brasil tenha ficado muito mal nessa foto. Embora seja um país que esteja entre os que mais aportam recursos ao setor, em termos de resultado e de estruturação dos mecanismos de governança, está muito mal. Passa, por favor, e esse quadro, que não dá para enxergar direito, é o resultado desse estudo comparado. O Brasil está destacado aí no meio. Eu vou simplificar essa análise e outros países que foram usados como comparação, países importantes e outros menores, França, Austrália, Japão, enfim, países que têm desempenho olímpico interessante. Nós estamos falando de esporte de alto rendimento. Então, dos 9 pilares, percebam que o Brasil só não está vermelho em 2 deles. Ou seja, está bem em quais pilares? Suporte financeiro, que é o primeiro, e capacidade e participação em competições, que é o penúltimo. Ou seja, nós, mundialmente falando, comparativamente com outras nações, estamos muito bem comparativamente do ponto de vista dos recursos e do ponto de vista da participação em competições, e uma coisa é muito decorrente da outra. Nós temos dinheiro, nós vamos mandar os atletas para as competições. Mas se nós pegarmos a média de todos os pilares, o Brasil é o pior das 16 unidades nações pesquisadas. Bom, esse é um quadro que a gente não gosta, como brasileiro, de ver. E talvez ele nos sugira um desafio
para esta casa, para esta comissão e para a política pública. E eu vou finalizar, então, a apresentação dizendo do que eu vejo como perspectivas para a nossa atuação conjunta. Primeira, implementação efetiva de uma política pública no país, esportiva, garantindo-se a observação da destinação prioritária para o recurso do desporto educacional. De novo, não é o TCU que está dizendo isso, é o legislador constituinte, é a sociedade que disse isso. Como base para o desenvolvimento sustentável do desporto de rendimento. A Constituição fala que a prioridade será no desporto educacional e em casos específicos para o esporte de alto rendimento. Será que isso tem sido observado? Talvez não. Segundo, implementação de um sistema efetivo, um sistema nacional de desporto que atue de forma, que permita atuação de forma integrada e convergente, com papéis claramente definidos. E isso facilitará muito, naturalmente, o atingimento dessa diretriz e prioridade constitucional. Na sequência, a elaboração e aprovação de um Plano Nacional de Desporto, missão essa que, tomara Deus, a gente consiga finalizar esse ano e começar, a partir do ano que vem, a monitorar e avaliar a implementação de metas com objetivos claros para todos os entes e que permita, de novo, a sustentabilidade de uma política tão importante como essa política pública, que não é de esporte de rendimento, não é nada disso, é uma política que é voltada para a saúde das pessoas, do jovem, da criança, da terceira idade, do deficiente físico. E falar de esporte como política de Estado é não ficar se vangloriando de resultados olímpicos, mas é vangloriar-se sim de que a sociedade tem deteriorado a sua saúde, a qualidade de vida, a obesidade, enfim, todos esses problemas. E aí sim, acho que a gente estaria num caminho adequado. Criação de mecanismos de diminuição da dependência das entidades esportivas, que são privadas dos recursos públicos, o que é, a rigor, uma incongruência, no mínimo, assim, porque o grosso dos recursos públicos são geridos por entidades que não têm cultura de gerir recursos públicos. As nossas auditorias e o que vai ser revelado em breve pelo tribunal mostram que isso é problema, há um problema aí. As entidades não têm estruturas de governança e de controle capazes de garantir a transparência, a lisura e os resultados do que se imagina que deva haver. Por último, eu quero dizer da própria governança. Eu acho que esse trabalho vai permitir, sim, que nós tenhamos aprimorados os mecanismos de governança. E só para a gente não perder de vista, a governança hoje é tida num tripé entre liderança, estratégia e controle. Nós temos no esporte brasileiro lideranças muito variadas em todos os setores, técnicas principalmente, talvez não tanto de gestão, mas técnicas e de gestão cada vez mais. Nós temos como estratégia a necessidade principal do que eu acabei de dizer, um plano. Olha, como eu vou ter uma governança, como eu vou ter certeza de que os recursos públicos estão aplicados se eu não tenho um planejamento de longo prazo? Então, nós estamos falhando na questão da estratégia, no elementar. E, por último, na questão do controle, que aí compete mais ao tribunal avaliar e que a gente, como eu disse, tem visto com muita preocupação o que vem sendo feito. Finalmente, implementar esses mecanismos para garantir o quê? Eficiência, que, traduzindo, menor desperdício na utilização desses recursos, com maior resultado, que é a efetividade, ou seja, maior produtos e, enfim, para a sociedade brasileira, que é a destinatária principal de qualquer política pública na área em qualquer área, inclusive no esporte. Então, com essas reflexões, eu espero ter contribuído aí para os debates, agradeço muito e me coloco à disposição para debates, perguntas e futuramente. Muito obrigado a todos. Ok, nós agradecemos demais a presença e a importante participação aqui do Dr. Ismar, secretário de Controle Externo da Educação, da Cultura e do Desporto do Tribunal de Contas da União. Na sequência, eu vou sugerir que a gente ouça primeiro os próximos palestrantes e, ao final, então, faremos perguntas aos demais. Está certo assim? Então, eu passo a palavra, nesse instante, ao senhor Humberto Panzetti,
é presidente do Fórum Nacional dos Secretários Municipais de Esporte e Lazer. Com a palavra. Bom dia a todos, bom dia a todas. Quero agradecer ao presidente, agradecer ao Vladimir, a todos os que estão. Bom, eu participo das discussões ao longo do tempo, tive a oportunidade de estar em todos os momentos discutindo as necessidades da política pública no município. Lógico que a fala da Cássia, eu me sinto bastante contemplado com ela por ter participado em todo o processo. Essa fala, então, do doutor Ismar também deixa bastante claro quais são realmente as demandas que mais preocupam a questão da política pública. Tive a oportunidade de estar lá na Câmara dos Deputados, recentemente participei de um grupo formado aqui na Casa da ONU, no PNUD, que começa a colocar a atividade física e o esporte como algo também a ser avaliado dentro do desenvolvimento humano, que é uma coisa importante. Porém, presidente, vivemos um momento de muito contrassenso. As falas aqui se direcionam sempre para o mesmo lugar, né? Tivemos 12 anos de mega eventos, começamos lá Pan-Americano, Parapan, Jogos Militares, Copa do Mundo, Jogos Olímpicos, Paralímpicos, gastamos bilhões efetivamente. Porém, política pública, temos que voltar agora na questão, se faz com orçamento. Nós temos três poderes que não falam entre si, um governo federal que deixa claro que a prioridade, da minha forma totalmente equivocada, é o alto rendimento, isso se mostra pelos investimentos feitos e de que forma que esse financiamento surge. Nós temos os estados, que vivem um momento bastante complicado, e os municípios, então, aquele que deveria, né, ter aquele compromisso de ideal de trabalhar o esporte educacional, o esporte de participação, como algo que possa transformar uma sociedade. Discuto também a questão desse legado que foi tão dito nos últimos. Queremos o quê? Um país de medalhas? Ou queremos ter realmente, nas políticas públicas esportivas, algo que transforme uma sociedade, melhore uma sociedade, desenvolva qualidade de vida, saúde, trabalho e inclusão. Hoje, para o senhor ter uma ideia da grande dificuldade que os municípios passam e o grande contrassenso de tudo isso, mais de uma década de investimentos pesados, e eu acho que a provocação do Pedro foi muito boa, porque nós somos um dos países, seguramente entre os três países, pelo menos a última informação que eu tive, que mais investiu em ciclo olímpico. E hoje, ao mesmo tempo, 30% dos municípios brasileiros não têm orçamento na área de esporte. Então, eu estou dizendo aos senhores que mais de 2 mil municípios não têm contemplado orçamento para fazer política pública. Levando em consideração, porque o esporte ainda tem uma questão cultural bastante interessante. Política pública, entendendo o que se faz com orçamento e não com discurso político, e o discurso político é muito usado lá nos municípios, porque o esporte resolve tudo. Todo tipo de discurso que você vê um gestor municipal fazer, que o esporte é bom, mas isso não se concretiza no compromisso em política pública, porque compromisso de prefeito com o esporte, os companheiros da mesa, se faz na hora de fazer o orçamento. Porque um prefeito, quando ele coloca lá 1,5%, 2% no orçamento do esporte, ele está dizendo àquela comunidade, àquela sociedade, eu acredito que o esporte pode transformar, pode fazer algo de bom, pode fazer inclusão, pode desenvolver qualidade de vida. Infelizmente, se eu vivo num país em que gastou bilhões nos últimos 12 anos, e no mesmo tempo eu tenho uma diminuição de estruturas esportivas, e quando eu falo em termos de administração, esse ano nós tivemos uma redução só no estado de São Paulo de 38 municípios já que deixaram de ter secretarias de esporte e de novo se adequaram ao modelo antigo de antes de 80, que se adaptava como departamento. Então já não é tanta prioridade como se demonstra. Isso está se repetindo nos estados.
Hoje nós temos já 4 estados que deixaram de ter uma pasta específica. O que é isso? Deixamos de entender o esporte como algo de prioridade e no contrassenso investimos 12 anos em bilhões com o único objetivo de ter medalhas, não é? A preocupação, lógico que aí a Cássia é uma pessoa fantástica e assumiu muito bem esse compromisso de repensar essa ideia, mas nós temos que entender que na lei, e aí a gente não fala entre si, por uma questão de legislação. Quando lá a gente fala que cabe ao Estado, ao Distrito Federal, ao governo federal desenvolver o seu próprio sistema e é facultativo isso ao município, o problema só triplica. Se aquele que deveria atender toda a população, eu estou dizendo que 2 municípios sequer têm orçamento, 2 que sobram, 95% dos municípios têm menos de 0,5% atrelado ao esporte. Significa dizer aos senhores que 95% dos gestores municipais desse país administram apenas a sua folha de pagamento. Não há sobra para se fazer política pública e assumir o compromisso do município, que é desenvolver o esporte educacional, bem diferente do esporte escolar. E aí eu vejo a preocupação que nós devemos ter no repasse de recurso público para esses 2 setores. Fica claro nessa última apresentação da classificação que o Brasil fica, justamente dessa situação e dessas prioridades que foram assumidas. Acho que a responsabilidade dessa casa em criar uma lei. Antes disso, eu queria dizer o seguinte: hoje a gente vem dentro, e é uma dificuldade bastante grande, porque agora, na mudança legislativa dos municípios, se reconstrói toda uma demanda de gestores, que geralmente ao esporte são levados as pessoas que não cabem, não se encaixam em nenhuma das pastas, e eu preciso atender alguém, olha, dá o esporte, que o esporte ele resolve. E o esporte se torna um depósito daquilo que não se resolve, é isso que se vê lá na ponta no município. Muito pela questão orçamentária, né? Você, quando quer dar zero, você pega um estado de São Paulo, que tem 0,028% atrelado, mostra exatamente o que o governo de São Paulo tem de compromisso e responsabilidade junto à questão do esporte, isso fica bastante claro. Então, a preocupação, lógico, que para se fazer política pública, e eu também não posso tirar de forma nenhuma o direito daquele que ganhou legitimamente nas suas urnas o direito de ser gestor do seu município, de decidir de que forma que ele vai resguardar o recurso. Porém, os erros, eles são cometidos em forma de guarda-chuva. Quando o senhor apresenta esses dados quanto à ineficiência administrativa do Ministério, ele se repete no Estado e se repete no município. Isso ele vem em forma de guarda-chuva, né? E é uma preocupação bastante grande, porque se nós formos hoje realmente pegar e avaliar o que é de política pública na área de esporte, quem faz política pública é o Ministério da Educação. E também no contrassenso, agora numa medida provisória, no mínimo questionável, tirar ainda, num país com tanta dificuldade em desenvolver atividade física, onde o próprio Ministério, num trabalho recente, demonstra que 47% das pessoas se declaram, né, não ter nenhum tipo de atividade física, de ser, né, totalmente sedentária. E nós ainda discutimos os bilhões numa política em que só prioriza o alto rendimento, o equívoco começa aí. Erros são cometidos a todo momento e algo que tem que ser tomado, e eu acho que o tribunal fez uma fala bastante interessante e levanta uma preocupação bastante grande, que é a questão do equipamento. No contrassenso, ainda se faz emendas parlamentares de baseada, olha que absurdo. Lógico, com o objetivo, muitas vezes, de cortar-se uma fita, mas sem exigir de contrapartida a mínimo custeio de um município. Você vê isso a todo dia, recursos públicos federais, estaduais, sendo repassados a municípios que não têm em seu PPA sequer o dinheiro para custeio. Olha, está tudo sucateado, não poderia ser diferente.
Lógico que vai sucatear, porque ele perde o objetivo principal, que era atuar a favor da atividade física e do esporte. E aí se rouba, se sucateia, cai na mão de pessoas que não são do, né, do ente público. Acho que qualquer que seja a determinação, e aí uma coisa que a Cássia falou, como que eu não posso impor uma condição ao segmento privado? Pode, o artigo 18 e 18A mostrou isso. Para se receber recurso público tem que ter contrapartida. Isso assusta a gente mesmo, né? Pô. Então, presidente Vladimir, a contribuição que eu acho que os gestores municipais podem dar é de dizer o seguinte: entendemos sim que o município deve ter, e no meu município, por exemplo, o PPA ele é distribuído da seguinte forma, que eu acho extremamente coerente para o momento. 50% do nosso orçamento, ele obrigatoriamente tem que ser gasto com esporte educacional. 30% com esporte de participação e 20% com rendimento. Esse é um modelo, dentro desse modelo, e aí eu não quero entrar na questão acadêmica de questionar o conceito de esporte educacional, de esporte de alto rendimento, né, ou esporte de participação. Trabalho na lei de incentivo, avalio os projetos, eu sei da dificuldade que é de nós interpretarmos isso. Porém, a lei está aí e estamos seguindo. Acho que a questão de nós estabelecermos a vinculação orçamentária é a única forma de nós darmos uma sobrevida a um projeto de políticas públicas que surgiu com um novo modelo nos anos 80 e que, na contramão de tudo que foi feito, e mostrou-se muito bem aí um trabalho que eu quero agradecer em público, parabenizar em público a Cássia, que foi as conferências, eu participei em todas elas, e nós ouvimos toda a sociedade, e toda a sociedade deixou claro. E ficou fácil de entender qual é a expectativa da sociedade em relação a políticas públicas. Olha que, né, que coisa, no mínimo, difícil de se discutir. Nós estamos lutando por 1%, por acreditar, hein, que 1% seria razoável para que a gente pudesse desenvolver políticas que realmente transformassem uma sociedade. Nos deixassem, fizéssemos um povo com saúde, com valores éticos, né, com qualidade de vida, desenvolvêssemos inclusão. Então, a minha fala é mais no sentido mesmo de desabafo. Agradeço muito até o espaço que foi cedido a nós. E dizer o seguinte, que a gente acredita muito no trabalho, tanto da Câmara dos Deputados, agradecer aqui o Lindenberg, que está se debruçando, é um grande batalhador, e vocês aqui, fico feliz em ver o Vladimir, é um grande pensador do esporte, tenho um respeito danado por ele, e tenho certeza que o trabalho está em excelentes mãos. Muito obrigado, desculpa do tempo que eu tomei. Humberto, nós é que agradecemos a sua importante presença aqui nessa comissão. E, na sequência, lembrando que o tempo é de 10 minutos, mas com essa flexibilidade toda que já nos é peculiar. Eu concedo a palavra, antes de conceder a palavra ao Márcio, eu gostaria de fazer menção à presença honrosa aqui para a gente do secretário da comissão relativa na Câmara, da comissão que está tratando desse assunto na Câmara, o Lindenberg, e é um prazer muito grande a sua presença aqui entre nós. Você gostaria de colocar alguma coisa, Lindenberg? Por favor, você tem toda essa... Não, eu queria deixar só um registro que o deputado Evandro Roman, que é o relator da nossa subcomissão que está tratando sobre o plano do Nacional do Desporto lá na Comissão do Esporte, ele teve um problema de ordem médica essa noite, ele até me passou uma mensagem bem tarde na noite, né? Tá no hospital ainda, tá bem, tá tudo certo, mas não pôde comparecer aqui hoje. Então, é uma honra poder representá-lo. E para dizer que nós estamos numa reta final do trabalho desse relatório da subcomissão, que vai ser transformado numa indicação, tá? Que é uma espécie, uma proposição que serve como uma sugestão para ser encaminhada ao Ministério do Esporte.
Agora, essa indicação, ela está sendo trabalhada já com os diversos segmentos do esporte, né? Todos aqui já participaram das nossas duas mesas redondas, vão ter uma terceira mesa redonda agora em final de novembro, tá? Então, ele já sai da subcomissão como um texto já bastante debatido e que aí passaremos a responsabilidade ao Ministério do Esporte para via decreto, tá? Uma decisão que foi discutida entre todos, ser adotado como o Plano Nacional do Desporto para os próximos anos aí no Brasil. Esse registro. Ok, nós agradecemos muito sua presença aqui e na sequência eu concedo a palavra ao Márcio Batalha Jardim, que é presidente do Fórum Nacional dos Secretários Estaduais de Esporte e Lazer. Com a palavra. Obrigado, doutor Marcos Parente, que preside aqui essa audiência, o Vladimir, doutor Vladimir, que é o relator, doutor Ismar, do TCU, companheiro Humberto. Eu agradeço a deferência do convite e fiz questão de vir aqui. Não obstante a dificuldade de sair do meu estado, em meio à realização dos jogos escolares que nós estamos realizando esta semana. O estado do Maranhão talvez seja o estado que realiza, em número de modalidades, é o estado que realiza os jogos escolares com o maior número de modalidades. Os jogos escolares hoje, eles servem como seletivas para os jogos escolares da juventude. E o estado os jogos escolares da juventude são realizados, o do COB, são realizados com 12 modalidades. Nós realizamos no Maranhão jogos escolares com 20 modalidades. São mais de 5 mil escolas que participaram esse ano, mais de 40% do total de 217 municípios e cerca de 2 mil estudantes em cada uma das etapas infantil e infanto. Eu perguntava aqui para o Humberto São Paulo, por exemplo, que é um estado economicamente bem desenvolvido, ele me dizia que são 6 modalidades nas regionais. Quisera eu poder realizar uns jogos escolares assim. Mas, enfim, fiz questão de vir a esta audiência. Confessar uma enorme dificuldade para quem preside um colegiado com a natureza de um fórum de gestores, de trazer uma contribuição que seja efetivamente uma elaboração coletiva, porque nós temos muita transitoriedade nas pastas de esporte nos estados. Nós conseguimos realizar, nesse período, 2 reuniões, 2 fóruns, viemos discutindo o projeto do Ministério do Esporte, de elaboração do Sistema Nacional do Esporte. Chegamos a combinar, Vladimir, da realização de um fórum exclusivamente para discutir essa proposta da Comissão de Juristas, mas em função e razão desse momento de turbulência política, porque passou o país e passa o país, isso criou uma série de dificuldades. Mas eu quero aqui cumprimentar essa iniciativa, acho que é bastante plausível, mas nós, infelizmente, não conseguimos, ao final, trazer uma contribuição que seja efetivamente coletiva, dado essas dificuldades. O esporte é talvez seja esteja entre os 3 principais consensos retóricos da agenda política do país. Todo e qualquer ator político diz que é estratégico para o desenvolvimento do país, dos estados, dos municípios, mas esse consenso ele é meramente retórico, é aquilo que o Panzera dizia, ele não se reproduz efetivamente, seja no orçamento e seja no próprio status dos órgãos que tratam do esporte nos municípios ou nos estados. Nós temos nos estados esse fenômeno de rebaixamento dos órgãos que tratam do esporte. Estão deixando de ser secretaria para virar superintendência, para virar órgãos adjuntos de outras secretarias afins, como secretarias de cultura, secretarias de educação. De maneira que eu expresso aqui aquilo que, do ponto de vista de um gestor, talvez seja o grande problema. Eu ratifico isso aqui, disse já na audiência na Câmara, quando da audiência na Câmara, digo aqui de novo, do ponto de vista de um gestor, nós temos 2 gargalos. Um é o problema do financiamento, que eu fiquei na dúvida aqui agora. Porque depois da fala do Pedro e do doutor Ismar, eu fiquei em dúvida se esse é efetivamente um problema. Se o esporte é ou não subfinanciado no nosso país, né? Talvez, pela fala de vocês aqui, haja ineficiência, nós sabemos que de fato existe, má aplicação dos recursos, e esse outro problema que é o da concentração administrativa dos recursos. Mas, mesmo
considerando esses dois aspectos, eu ainda acho que existe um problema de subfinanciamento do esporte no país. E nós, que estamos na ponta, os estados e os municípios, sofremos muito com isso. Nem todos os estados têm, como nós temos, por exemplo, no estado do Maranhão, uma lei estadual de incentivo ao esporte, cuja participação das empresas privadas é ínfima, é bem pequena, ela é só 2%, né? E tem a renúncia fiscal através do ICMS. Então, para cada, por exemplo, R$100 mil aplicados ou antecipados, porque o estado deixa de recolher para o bolo do Tesouro, e a empresa privada antecipa isso para um projeto esportivo. Ela contribui com apenas 2%. No caso ilustrativo de 100 mil, apenas R$2 mil. Então, tem muitos estados que têm muitos problemas. Toda a receita dos recursos estaduais são para custeio. É o nosso caso, né? No estado do Maranhão e tantos outros estados. Tudo se concentra no custeio. Até mesmo a realização dos jogos escolares, grande parte daquele recurso, tem uma parte do recurso que vem das loterias, o outro recurso entra dentro do custeio. Nós, o que nós temos para investimento, felizmente temos, nem todos os estados têm isso, é a lei de incentivo ao esporte. Uma outra questão é a definição de competências. Isso precisa ficar um pouco mais claro. Quando a gente discutiu o Sistema Nacional do Esporte, Cássia, quando realizado aquele debate na Câmara dos Deputados, a gente discutia ali os vários sistemas que existem, o SUAS, o Sistema Nacional de Cultura, o SUS, né? Eu dizia isso, olha, é bom que tenha essa definição de competência, não tenha essa angústia também de que a gente faça as coisas, porque esse tema do esporte é algo que entrou na agenda do país, é relativamente recente, se comparado, por exemplo, com saúde, né? É relativamente recente. Então, para se chegar a um sistema único de saúde no país, se levou décadas e décadas de debate, discussão, de acúmulos, né? Quase 50 anos, né? Isso, de discussões. Então, de maneira que eu só posso louvar essas iniciativas, e se a gente puder, ao final disso, sair com diretrizes mais claras, mais amarradas no que tange a financiamento ou a inversão de prioridades, porque o que está colocado aqui é que há prioridades que são contrassensos no investimento do esporte no país. E a definição de competência, porque se a gente define isso, por exemplo, no estado, a gente faz tudo. Né? A gente faz do esporte escolar ao investimento no alto rendimento. Por exemplo, ano passado, a Liga do Basquete Feminino Nacional, nós temos 27 estados na federação, a Liga do Basquete Feminino foi disputada com 6 equipes. 6 equipes, duas delas do Maranhão. Nós patrocinamos 2 equipes no basquete nacional para poder viabilizar a realização da Liga Nacional do Basquete Feminino no ano de Olimpíada no país. Isso tem um custo elevado, porque o esporte de alto rendimento tem um custo mais elevado do que o esporte educacional, por exemplo. Então, é isso que eu queria aqui ratificar mais uma vez, assim, dizer que, do ponto de vista do gestor, são esses, talvez, os dois principais gargalos, os principais problemas que enfrentamos, dizer do meu otimismo, independente dos caminhos que a gente possa seguir, seja através daquela agenda que vinha sendo discutida através do Ministério do Esporte, seja através dessa comissão, eu tenho certeza que isso representa e representará muitos avanços, sei da série seriedade das pessoas que estavam envolvidas naquele debate, que também estou envolvida nesse aqui, como é o caso do companheiro Vladimir e de tantos outros que compõem essa comissão. Muito obrigado. Ok, obrigado pela participação do Dr. Márcio Jardim, presidente do Fórum Nacional dos Secretários Estaduais do Esporte e Lazer. Eu vou passar a palavra ao nosso relator e, na sequência, então, abrir as perguntas dos conselheiros que tiverem interessados em fazê-las. Então, com a palavra, o doutor Vladimir, nosso relator. Obrigado, presidente. Eu quero cumprimentar os três componentes convidados à mesa pela contribuição que puderam trazer para essa comissão de juristas. E, na verdade, como são bem completas, eu teria poucas colocações, até já também dizendo aqui que, em decorrer do nosso atraso para o início da reunião, o doutor Ismar não pode ficar além do meio-dia, ele já tinha um outro compromisso. Então, vamos tentar resumir as perguntas para que seja possível ainda o doutor Ismar falar antes da realização do seu compromisso. Mas, primeiramente, era com relação ao Fundo Nacional do Esporte, um assunto que tem, vamos dizer assim, referência
com os três palestrantes desta mesa, não é? Sejam os estados, Distrito Federal e municípios aqui representados, seja também o órgão de controle dos recursos da União, o Tribunal de Contas da União, porque sabemos que ele também prima, como já disse o nosso secretário, pela eficiência na aplicação dos recursos, na efetividade das políticas públicas. Há um certo consenso hoje sendo encaminhado em torno da necessidade de um Fundo Nacional do Esporte. A professora Cássia já havia falado isso na primeira mesa. Aqui nesta comissão, basta olhar as atas das reuniões que precederam a esta, nós tivemos também bastante coesão em relação ao Fundo Nacional do Esporte e chegamos, inclusive, a uma primeira conclusão. Claro que essa conclusão ainda não reflete o relatório final, mas constará do relatório final, de que a coluna vertebral do Sistema Nacional do Esporte passa a ser o Fundo Nacional do Esporte. Nós sabemos das limitações orçamentárias, das limitações de receita que um país em crise enfrenta, mas sabemos, por outro lado, que por ser um tema tão vinculado à educação, à saúde, ao desenvolvimento completo do ser humano, que ele não tem tempo também para esperar. Não tem tempo para esperar. Então, qual seria a expectativa dos senhores? Eu meio que devolvo, portanto, para que os senhores possam falar a respeito disso. Qual seria a expectativa dos senhores quanto à efetividade ou à efetivação de um Fundo Nacional do Esporte? E quanto aos estados, Distrito Federal e municípios, se vocês teriam ideia, inclusive, sobre a composição desse fundo. Vou até um pouco mais adiante, não só na composição do Fundo Nacional do Esporte, mas dos próprios fundos estaduais e municipais. Seria possível também, pelas conversas que os senhores têm. O senhor sabe que para a constituição de um Sistema Nacional do Esporte, sem que isso se reflita em sistemas estaduais e sistemas municipais, você teria uma quebra. Não teria nunca um sistema único, mas também não teria um sistema efetivo a nível do nosso país. Então, são essas as questões que eu coloco para a resposta dos senhores. E para o doutor Ismar, ainda eu coloco também o problema que nós temos hoje. Ele chegou a falar um pouco sobre essa questão da relação entre público e privado, não só no repasse de recursos públicos, mas quanto aos problemas de prestação de contas. A legislação que nós utilizamos é a Lei Pelé, reformada pela Lei Agnello Piva, que traz todos os consectários referentes aos bônus e ônus destes repasses e, ao mesmo tempo, uma complexidade enorme para as entidades privadas quanto à lida com os recursos públicos. Numa outra palestra de um representante do TCU no passado, ele falava que, para as entidades privadas manejarem recursos públicos de acordo com que estados, municípios fazem no seu relacionamento com a União, portanto, via convênios, que ele achava que essa situação talvez não fosse a melhor possível. E essa hoje é a realidade da chamada Lei Pelé, da Lei Geral do Esporte, a Lei 9.615, que é a legislação sobre convênios, seja a base para o relacionamento entre a União e os entes privados quanto a repasses públicos e prestação de contas. Eram essas as perguntas, senhor presidente. Muito obrigado. Ok. Com a palavra, o doutor Ismar. Bom, obrigado, presidente. Sobre a primeira questão da criação do Fundo Nacional de Esporte, doutor Vladimir, eu vou dar a minha opinião, porque o TCU ele não deliberou e não fez nenhuma análise da necessidade e viabilidade da criação de um fundo. Então, a opinião que eu vou manifestar aqui é baseada na nossa experiência com a criação de outros fundos, até do ponto de vista do controle. E eu a tenho como uma boa iniciativa, porque para efeito de planejamento e de identificação, garantia de fonte de recursos, controle, a existência de um fundo nacional ajuda bastante. E ao invés de termos recursos descentralizados ou não garantidos ou distribuídos em diversas origens ou fontes, eu vejo com muito bons olhos a ideia de um Fundo Nacional do Esporte, o que também seria um sinalizador da importância dessa política, que é hoje uma constatação que para os governos não tem sido assim. Começa pelo governo federal, o Ministério do Esporte, historicamente, também é patinho feio na esplanada, do ponto de vista da estruturação, e não é de hoje, mas desde a sua criação, que já foi uma grande vitória, mas ainda longe de ter a estrutura adequada.
a criação de um fundo, ele se soma à ideia de termos, então, a identificação do ponto de vista contábil, financeiro, a implementação de um instrumento muito bom de planejamento. Então, essa é a opinião do ISMAR, vamos colocar assim, tá? Baseado na experiência que a gente vivenciou com os fundos nacionais de cultura, de assistência social, de saúde, e que a gente vê virtude, sem dúvida. Bom, segunda questão com relação à entidade privada, e é muito oportuna, doutor Vladimir, agradeço a sua pergunta, porque quando eu me referi aqui, até usei uma palavra talvez um pouco pesada, de incongruência de entidades privadas gerindo recursos públicos, eu quis me referir ao que falávamos essa semana, o senhor vai se lembrar, de que a administração brasileira, a administração pública brasileira, tem muito pouca cultura de fazer gestão de riscos. E, ao decidir, então, o governo, o poder público, a transferir recursos para entidades privadas e destas para outras, que é o caso da Lei Agnello Piva, né? O recurso vai para o COB, para o Olímpico, e daí migrando para outras privadas, nós estamos assumindo um risco razoável de problemas, porque em outros países, em outras áreas, em outros países na área de esporte e em outras áreas do governo federal no Brasil, não é assim que funciona. Ou seja, o recurso descentralizado, ele é feito pelo Estado, pelo governo, que tem naturalmente instituições, mecanismos, padrões e procedimentos mais estruturados para garantir a observância do interesse público. Eu louvo a iniciativa e os esforços que as três entidades fizeram no sentido de disciplinar a regulamentação desses recursos. Aliás, muito disso tem papel nosso no TCU. Nós ajudamos, em muitos casos, a construir algumas soluções, mas ainda vemos que há um caminho a se percorrer se quisermos manter esse modelo. E eu falava de riscos e não podemos deixar de considerar o risco de imagem que tem uma instituição como a CBDA hoje na mídia, com a operação policial e suspeitas de irregularidade de recursos, e imaginar o seguinte: qual investidor privado que vai querer colocar dinheiro numa entidade que tem hoje uma suspeita de problemas graves de gestão de recursos? Quer dizer, o que nós queremos nos antecipar é na criação, quer dizer, na prevenção e na criação de mecanismos que colabore para que ações episódicas ou problemas não comprometam a imagem de uma área que é tão importante para o país, já foi dito aqui, como inclusão social, como qualidade de vida, esporte para todos. Gostei muito da abordagem, doutora Cássia, esporte para toda a vida, né? Eu tive num evento internacional na área de esporte e os australianos abriram um evento mostrando o esporte da terceira idade como sendo uma grande uma ação que eles tinham muito orgulho de mostrar ao mundo e não os competidores olímpicos. Então, assim, essas são as questões que eu considero e que, na verdade, aí eu estou falando pelo tribunal mesmo, que está materializado e documentado, dos riscos e dos problemas concretos que foram identificados nessa gestão dos recursos. Essa é a questão. Obrigado. Obrigado mais uma vez ao doutor Ismar. E eu pergunto, então, aos senhores membros do Conselho se tem interesse em questionar. Pedro, a quem a sua... Seria a mesa a pergunta. Ok. Bom, muito obrigado. Primeiro, parabéns pela apresentação brilhante que o TCU, o doutor Ismar, preparou, com tantos dados, tanta verdade ali, né? Porque contra fatos não há argumentos, a gente só precisa olhar para ver que tem alguma coisa bastante errada nessa maneira que o Brasil vem trabalhando os investimentos públicos no esporte. A minha pergunta é a seguinte: primeiro, esse 1,6% de recursos privados que entra no esporte, sem dúvida nenhuma, são concentrados no futebol. Porque todas as outras modalidades esportivas brasileiras têm uma dependência clara, cristalina, de recursos públicos. E o futebol, durante muito tempo, vem resistindo a qualquer iniciativa de fiscalização e controle por parte das autoridades públicas. Pois bem, no entanto, nós tivemos, primeiro,
a Timemania, que, de certa maneira, injetou recursos públicos através do perdão de uma série de dívidas e multas, e além do recurso vindo da própria loteria criada para custear o pagamento das parcelas que a Timemania criou. E tivemos agora, novamente, no Profut, um alívio enorme na questão fiscal dos clubes brasileiros. Existe a possibilidade do TCU ou do Ministério Público ou de qualquer autoridade pública fiscalizar efetivamente o cumprimento da lei no futebol brasileiro? Porque, repare bem, nós fizemos agora no Profut um esforço enorme para garantir o cumprimento de uma série de padrões de governança e gestão, até prevendo o rebaixamento desportivo de clubes que, porventura, não cumprissem aquelas determinações. Uma série de clubes já não cumpriram, já não apresentaram as certidões e o rebaixamento não aconteceu. Mas não há nenhum órgão responsável por fiscalizar o cumprimento disso nos clubes. Clubes brasileiros hoje que não cumprem o seu próprio estatuto, que estariam enquadrados na gestão temerária prevista pela lei do Profut, não há quem fiscalize. Na parte da gestão temerária, inclusive, que se definiu a gestão temerária, que se tentou estabelecer na reforma da Lei Pelé em 2011, se criou o conceito de gestão temerária, mas não se definiu o que era, então não se podia aplicar porque não havia definição. Agora há definição. Pois bem, mas a aplicação, na própria lei do Profut, se prevê que se dá internamente pelo próprio clube. Ora, o presidente que, porventura, estiver praticando gestão temerária é o responsável por processar a si mesmo por gestão temerária e precisa, para isso, de uma autorização da Assembleia Geral do clube. Ou seja, ainda que ele queira se processar, ele tem que ter a autorização da Assembleia, né, do Conselho do clube. Então, a minha pergunta, clara, direta, objetiva é: o TCU olha a gestão dos clubes de futebol considerando esse dinheiro público que indiretamente e até diretamente acaba sendo destinado para lá? Segundo, além dos clubes, se a gente imaginar que o dinheiro do futebol brasileiro se concentra, de certa maneira, nas federações e na CBF, porque, mesmo que sejam recursos privados, eles vêm de onde? Ora, primeiro, eles vêm das atividades dessas instituições, que se baseiam nas atividades dos clubes, que, como eu já disse, recebem dinheiro direta ou indiretamente do poder público. Podem ser também fiscalizadas a Federação de Futebol de cada estado, a CBF, eles têm que dar satisfação para o povo brasileiro em razão de se aproveitarem desse investimento público direto e indireto que é feito ano após ano no esporte brasileiro? O TCU está olhando também para isso, porque trabalhar pura e simplesmente quem recebe dinheiro público direto, eu acho que isso aí já está muito claro e já vem sendo tentado, pelo menos, trabalhar. Ainda não chegamos no ponto ótimo, mas no futebol existe uma resistência enorme. E nesses dados, então, eu acredito que a gente poderia avançar ainda mais se houvesse realmente condições de implementar a legislação que já existe definindo gestão temerária também para o futebol, e isso não é feito. O TCU poderia dar uma grande contribuição em relação a isso. Agora, para também terminar as considerações para os nossos outros membros da mesa, nossos secretários municipais e estaduais de esporte, me veio a impressão, no conjunto das apresentações, que o esporte sofre com um problema da nossa organização federativa, que concentra riqueza na União em tudo. Os estados e municípios, eles são dependentes da União, não só no esporte, são dependentes em tudo. O dinheiro do sistema tributário nacional, infelizmente, fica concentrado na União. E aí a pergunta que eu faço aqui, aproveitando a presença do TCU, é a seguinte: o Brasil sempre teve exemplos de obras públicas, como a cidade de Brasília, que foi construída em quatro anos. Porém, nos últimos tempos, existe uma
hipertrofia dos órgãos de controle e uma atrofia dos órgãos de execução. A estrutura que se conta, por exemplo, na Secretaria de Esporte ou em qualquer outra prefeitura do Brasil, é uma estrutura que tem dificuldades até mesmo para prestar contas para os órgãos de controle, que dirá para executar o que se deve executar. Então, existe um descompasso no país que afeta o país inteiro, não somente o esporte, mas que talvez pelo esporte nós pudéssemos começar a indicar um caminho diferente, com esse fundo realmente redistribuindo de forma mais equitativa os recursos entre a União, os estados e municípios, e as secretarias tendo, junto com esse trabalho que o TCU quer fazer no esporte, um sistema que permita a prestação de contas de forma mais eficiente, sem sacrificar a execução das obras. Porque o país que construiu Brasília em 4 anos, hoje não consegue fazer uma ponte num mandato de ninguém, porque é tanta burocracia que não se consegue avançar em nada. Então, o esporte poderia servir de exemplo para isso, nessa concertação, já que nós temos aqui os gestores, o controle e a iniciativa comum de fazer algo melhor, quem sabe a gente possa desenhar um sistema que sirva de exemplo para outras áreas que o Brasil precisa avançar tanto. E é essa pergunta que eu queria deixar para vocês. Vocês enxergam essa possibilidade de aproveitar o esporte como exemplo para outras áreas? Bom, está aí a pergunta para o TCU e para os nossos secretários. Mais uma vez, muito obrigado. Doutor Ismar, com a palavra, por favor. Obrigado, presidente. Bom, em primeiro lugar, eu queria fazer um comentário a respeito de uma abordagem bastante oportuna que fez o Márcio Jardim quando falou do subfinanciamento e fazer um esclarecimento. Não há conclusão nossa de que a área é subfinanciada, ponto. Tá? Os dados que eu apresentei são relativos, em termos de recursos, ao esporte de alto rendimento e à evolução dos recursos, e muito focados no governo federal. Não há dados, pelo menos não conhecemos e procuramos, e até temos intenção de fazer, de buscar números em nível Brasil sobre o quanto que é investido no esporte nas suas diversas etapas ou fases, escolar, enfim. Isso não há clareza quanto que o Estado investe. Os dados, então, só para ficar claro, se referem ao desporto de alto rendimento, tá bom? Mas muito obrigado, porque me permitiu fazer esse esclarecimento. Obrigado, Pedro, pelas colocações, enfim, pelas palavras. Primeiro, dizer objetivamente para você, não, o TCU não fiscaliza o futebol, ponto. Por quê? Porque as competências do TCU são regulamentadas, como não poderia deixar de ser, pela Constituição Federal e pela lei orgânica, que se sucederam por outras leis desta casa que atribuíram competências adicionais ao TCU. E muitas vezes se discutiu aqui a possibilidade do tribunal fiscalizar o futebol e ainda não tivemos essa aprovação. Essa comissão poderia colocar isso no nosso projeto? Aí é uma questão, eu também, de novo, eu não posso falar aqui pelo tribunal em relação a isso. Eu só vou dizer quais são as alternativas que eu vislumbro olhando a legislação, porque o que o tribunal faz é fiscalizar todas as ações, programas, em que recursos públicos dos orçamentos da União são empregados. Ponto. Tendo recurso público da União, é o padrão, é o paradigma, é a premissa para a atuação do TCU, por força legal, né? Como que o futebol poderia ser incluído aí? Eu vou dizer duas possibilidades e aí não tem dúvida. Primeiro, o patrocínio estatal. Se uma estatal patrocina o futebol, esse contrato de patrocínio está sob a nossa jurisdição, por ser estatal. E se uma lei de incentivo ao esporte for usada, a renúncia de receitas, em função do futebol, é uma possibilidade também. Então, como a Caixa Econômica hoje patrocina quase todos os clubes da Série A, o TCU poderia entrar na gestão dos clubes da Série A. O contrato de patrocínio da Caixa, sim. E saber o que eles fazem com esse dinheiro, sim, também. Inclusive, essa é uma ideia de atuação nossa, que também não foi feita de forma abrangente. Tá? Então, respondendo objetivamente, não, a CBF não é jurisdicionada. E um outro esclarecimento importante, porque o dado de 1,63% não inclui o futebol, até porque nós nos dirigimos a quem está no sistema e que recebe os recursos. Olha, primeira coisa então, os clubes que estão recebendo o dinheiro da Caixa Econômica a partir de agora estão sob a fiscalização do TCU.
todas as ações, e não vou me referir apenas ao patrocínio da Caixa, vou dizer genericamente, todo patrocínio estatal a qualquer modalidade esportiva está sob a jurisdição do tribunal, sobre o que é feito com recursos, se os contratos estão aderentes à lei, ok? Tá respondido. Eu queria só finalizar... Respondi, Pedro. Sim. Só uma outra coisa. No futebol feminino, a CBF que organiza o campeonato, só que ela, como não queria receber o dinheiro da Caixa diretamente, ela delegou para uma empresa receber o dinheiro para o futebol feminino. Essa estrutura impede que o TCU fiscalize a CBF? Não. Se o recurso sair da Caixa Econômica Federal, empresa pública, nós vamos rastrear esse recurso, quem quer que o use, utilize, gerencie, enfim, gaste. Ok. Alguém teria mais alguma colocação para o Dr. Ismar, porque ele está com um horário, já com compromisso marcado agora. Alguém tem mais alguma colocação a fazer? Os senhores gostariam de... Claro, por favor, por favor. Alô? Pedro, só em relação àquele segundo questionamento da questão de como se reproduz isso no município e nos estados... Na verdade, quando você enxerga um modelo de administração, que eu também fiquei surpreso com a apresentação, em que um ministério tem 404 funcionários, sendo 58 efetivos, você vê a volatilidade que existe entre programas e projetos. Isso se reproduz, né? Então, tudo bem que passamos um ciclo bastante longo, aonde o ministério ficou sobre uma demanda uma proposta política. Mas você vê a exposição e a fragilidade que existe de um sistema moldado dessa forma. Interessante que isso também se reproduz aos municípios. Aos estados acontece o inverso. Os estados, eles ficaram antigos nas suas estruturas. Hoje eles não se renovaram os quadros, eu vou dizer por São Paulo, porque eu tenho uma proximidade muito grande e trabalhei no governo. Você tem hoje um efetivo de mais de 80% dos funcionários da Secretaria Estadual, que tem mais de 35 anos de administração e não se renova. Aos municípios, o nosso grande desafio, e eu acho que cabe o assunto e foi bastante pertinente, é nós encontrarmos, por incrível que pareça, um edital de concurso público que atenda a todas as demandas do município. Mas isso que ele me apresentou hoje demonstra muito bem o leque que é formado, porque como que nós vamos, em termos de governança, doutor Vladimir, doutor Marco, né, um modelo dessa forma, não é? Então, vê o quanto que é volátil e o quanto que a demanda das propostas políticas, elas são cíclicas, né? Isso eu achei bastante interessante e foi uma visão e algo que tem que ser muito pensado. Mas é isso, obrigado. Gostaria de falar? Por favor, sim. Por favor, com a palavra. Nobre presidente, nobre relator, em nome dos quais saúdo todos da mesa. Na verdade, eu gostaria apenas de fazer um registro e agradecer de fato a todos os palestrantes, em especial ao doutor Ismar, porque os dados que Vossa Excelência traz hoje nos remetem a uma reflexão de fato muito mais ampla, porque quando nós vemos número, a matemática nos ensina a pensar melhor e inclusive a tomar decisões melhores. Então, com os números apresentados, nós podemos de fato pensar melhor o que nós estamos fazendo aqui a nível nacional. E como muito bem doutor Pedro falou, o problema de fato é sistêmico, é federativo, é organizacional, é de gestão. Então, nós de fato estamos vivendo um momento ímpar, né, fazendo parte dessa comissão, tentando ajudar o Brasil a melhorar em todos os seus sentidos, tanto a níveis públicos quanto aos níveis privados. Né? E a ajuda do TCU, como de sempre se apresentou, vem a ampliar ainda mais a efetividade da aplicabilidade desses recursos. Então, o fundo, de fato, e eu acho que a nossa ideia aqui, nascedora, como o nobre relator já mencionou, e Vossa Excelência também a ratificou,
numa informação pessoal, né, não do TCU, ele realmente vai nos trazer, uma espinha dorsal, vai nos trazer uma fiscalização e uma aplicação melhor desses recursos, com o cuidado efetivo dos nossos atletas. Bastou falar um pouco aqui, o Pedro lembrou muito bem, que o Exército Brasileiro fez um pequeno investimento, um pequeno, um ínfimo, né? E já deu um resultado gigante, né? Então, basta ter, de fato, vontade política, né, para que as coisas, de fato, se efetivem, e os nossos gestores políticos, através dos nossos secretários de Estado e de municípios, né, essa vontade política, quando a gente vê o exemplo de vossas excelências, doutor Márcio e doutor Humberto, né, fazer com que tudo isso seja muito bem aplicado. É isso. Eu vou passar a palavra, primeiramente, o doutor Ismar para as suas considerações finais, e, na sequência, eu vou passar para o doutor Márcio Jardim, que gostaria também de fazer uso. Por favor, doutor Ismar, para as suas considerações finais aí. Apertou aí o botãozinho? Isso, agora? Sim, agora vai. Obrigado. Bom, eu queria só finalizar mais uma vez agradecendo à comissão, agradecendo ao presidente, ao relator, pela oportunidade, dizer que o TCU está, como sempre, à disposição. Para nós é fundamental esse diálogo interno aqui com, nos debates que vão levar a uma política pública que, ao final, nos cabe fiscalizar. Portanto, para nós é sempre um aprendizado. Eu aprendi muito aqui também hoje. E eu queria só fazer um esclarecimento final de que, ao mencionar aqui a atuação das entidades privadas com recursos públicos, é importantíssimo dizer que o tribunal, ele jamais vai abrir mão dos princípios basilares da gestão pública, ainda que recursos sejam usados pelas entidades privadas. Princípios esses que estão na Constituição e que eu vou destacar três básicos e que sustentam as nossas análises: a transparência na gestão dos recursos, a moralidade na gestão e a economicidade, enfim, das despesas que vão fazer. Poderia dizer outros, mas esses três nos orientam muito para que a gente possa fazer uma análise e nos conduzem também quando fazemos as propostas para aperfeiçoamento do marco legal da regulamentação. Então, é isso. Eu quero agradecer, em nome do Tribunal, a oportunidade e me coloco à disposição para outras informações e outros debates que a comissão entender pertinente. Muito obrigado a todos. Doutor Márcio, com a palavra. Muito rápido aqui, só para refletir junto com o Pedro. O Brasil é um país que tem um desenvolvimento regional profundamente desigual. Você tem estados muito ricos e estados paupérrimos, né? De maneira que essa concentração da distribuição da riqueza na União para fazer essa mediação, né? Então, ela é até necessária, né? Imagina se a distribuição da riqueza fosse feita, distribuída de forma proporcional, né? A gente aprofundaria ainda mais as desigualdades regionais. De modo que eu vejo que instrumentos como esse possam sim servir de referência e fazer um arranjo melhor na distribuição dos recursos. Só isso. Ok. Nada mais havendo a tratar, eu agradeço por demais a presença do Humberto Pazetti, do doutor Márcio Jardim, doutor Ismar. Ele pediu que não falasse Aparecido e o amigo está dando uma pilha aqui. Pois não. Eu não sei o momento porque a gente vai poder fazer alguma discussão de procedimento aqui da nossa comissão, porque eu tive... representando a comissão num evento na Unesco, certo, em Paris, e eu queria em algum momento fazer o relato para a comissão. Eu sugiro que nós façamos isso na parte da tarde, não é? E eu queria então dizer a vocês, você quer fazer uso também? Não. Eu queria dizer a vocês, só lembrar que na parte da tarde a gente continua com esse debate, se estarão aqui os representantes dos comitês olímpicos e paralímpicos, além de outras entidades que já estão listadas na pauta de hoje. Só para complementar, tá, presidente, se o senhor Ok, permite, por favor. Então, só um minutinho, Vladimir. É só para agradecer a presença de todos mais uma vez e desejar que à tarde também todos compareçam para que seja proveitoso o debate aí. Então, com a palavra, relator, desculpa, Vladimir. Desculpa, presidente, já fez o convite. Era só para dizer da importância da volta de todos à tarde. Nós temos a presença do doutor
Andrew Parson, que é presidente do Comitê Paralímpico Brasileiro, doutor Aguiberto, que é o novo superintendente de esportes do Comitê Olímpico Brasileiro. Vamos ter o doutor Las Grael, que representa a Confederação Brasileira de Clubes. Nós teremos também o representante da Comissão Desportiva Militar, que será o vice-almirante Paulo Martino Zúcaro. A representante, ou dois representantes, aliás, do Colégio Brasileiro de Ciências do Esporte, também vão estar aqui na parte da tarde, acho que falei de todos. Não é? E o doutor Roberto Saad, que representa o Conselho Federal de Educação Física. Então, nós ficaríamos das 14 horas até as 19 horas, ouvindo e debatendo com esses representantes de setores tão importantes do desporto brasileiro. Obrigado. Ok, obrigado, nada mais a ver a tratar, está encerrada a presente reunião. Bem, obrigado. Ok.